Olá para você que acompanha a nossa programação, um bom início de noite a todos. Começa agora a transmissão ao vivo pela TV Unifev, em conjunto com a V1 Produtora, da segunda sessão ordinária da Câmara Municipal de Votuporanga, segundo ano legislativo, dessa que é a 18ª legislatura, segunda sessão ordinária do ano de 2022. Sessão de hoje com pauta de votações lotada, né? Vários projetos importantes serão avaliados pelos parlamentares, entre eles o projeto de lei complementar 2/2022, que altera a estrutura geral organizacional da Prefeitura de Votuporanga. Esse projeto, entre várias alterações, prevê a criação de 131 funções de confiança, serem exercidas exclusivamente por servidores efetivos, e também 7 cargos em comissão de livre nomeação pelo prefeito. Além desse projeto, também está previsto para a votação o texto que permite o município celebrar um termo de ajuste de serviços com o Departamento de Águas e Energia Elétrica, órgão do governo do estado de São Paulo, para serviços de desassoreamento na represa municipal, a represa que leva o nome do prefeito Luiz Garcia de Haro. Então, tem esse projeto também para votação. Liberação de crédito no valor de R$ 80 mil para obras de infraestrutura urbana no 7º Distrito Industrial. Outro texto que prevê a transferência de pouco mais de R$ 478 mil para o recurso que será destinado para a Associação Cultural Zequinha de Abreu. Também o projeto que autoriza convênio com o DR para obras na estrada Adriano Pedroácia, conhecida Estrada do 27. Outro projeto bastante importante também que será avaliado, será votado pelos vereadores, está pautado para votação na sessão desta noite, é o que institui o Plano Municipal de Turismo, né? Teve inclusive uma audiência pública na última semana, institui o Plano Diretor de Turismo, que servirá para orientação para o desenvolvimento econômico e social, bem como de divulgação, valorização, preservação do patrimônio histórico, cultural, gastronômico e natural do município. Existe a expectativa de que outros projetos entrem também na pauta de votações. Então, apenas que eu comentei agora 6 projetos, mas outros podem ser votados na sessão desta noite. Você é o nosso convidado, tanto pela transmissão V1 Produtora TV Unifev, quanto pelo YouTube e também Facebook da Câmara de Votuporanga. Você pode, inclusive, deixar os seus comentários, a sua participação, que é bastante importante. A gente vai abrir agora as imagens aqui do nosso plenário. Os vereadores já se posicionando por aqui, Carlinhos Despachante, também o vereador Newton Santiago, o vereador Meidão, e agora o presidente, vereador Serginho da Farmácia, chama a atenção, né, dos vereadores para o início dos trabalhos. Vamos acompanhar. Boa noite, povo votuporanguense. Queremos agradecer ao público presente em nossas galerias e quem nos acompanha por meio da transmissão da TV Unifev, YouTube e Facebook. Daremos início à segunda sessão ordinária da Câmara Municipal de 2022, onde a população tem voz ativa por meio do trabalho de seus representantes. Solicito então que o novo vereador Tiago Galberto, primeiro secretário, faça a chamada regimental dos senhores vereadores. Carlos Alberto de Assis, Presente. Daniel Davi, Djalma Nogueira de Carvalho Neto, Edinalva Barnabé Alves de Azevedo, Jurandir Benedito da Silva, Gisabel Domingues da Silva Weidman, Leonardo da Silva Brigagão, Mehmet Meidão Sleiman Canso, Newton César Santiago, Osmair Luiz Ferrari, Renato de Souza Oliveira, Sérgio Adriano Pereira, Presente. Sueli Friose Lopes, Presente. Thiago da Silva Alberto, seu presente, Valdecir Gomes Lio. Presente. Com número legal, declaro aberta a segunda sessão ordinária do segundo ano legislativo da 18ª legislatura da Câmara Municipal de Votuporanga, no dia 31 de janeiro de 2022. Quero cumprimentar aqui, em nome do Josiano, toda a imprensa que se faz presente, e também o Gildo Ferreira, Emerson Renato, Luciano Cruz, Ricardo Guerra, Roberta Hessler, Rita Bensal, Haroldo Marcucci, Domerquides Nascimento,
Cláudia Trindade, Luciano, Luciana Paro, Tony Santos, Larissa Barão, Janaína Nascimento, Rosmari Ferraz, Douglas José, Rodrigo Anton, os nossos policiais Bispo e Permigiani, também o Marcos Rodrigo, Jonathan Trevisan, representando o Poder Executivo Alexandre Giora, Branquinho, Suzeli Garcia, Marcelo Damaleno e também meu amigo mineiro agrimensor. Convidamos a todos para que de pé cantar o Hino Nacional Brasileiro. São como palha que o vento arrebata. Por isso, os injustos não ficarão de pé no julgamento, nem os pecadores na assembleia dos justos. Porque Javé conhece o caminho dos justos,
enquanto o caminho dos injustos perece. Quero agradecer também a presença aqui do meu amigo João Garcia, também do Aziz. Está em votação a ata da primeira sessão ordinária do segundo ano legislativo da 18ª legislatura, realizada no dia 24 de janeiro de 2021. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, vamos colocar em votação. Os vereadores que aprovados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Solicito ao nobre vereador Tiago Galberto, primeiro secretário, que faça a leitura do expediente. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem do nobre vereador Tiago Galberto. Antes da leitura do expediente, gostaria de mencionar a presença do vereador Djalma Nogueira de Carvalho Neto, de Nova Barnabé Alves Azevedo, de Zebel Domingues da Silva Adma, do vereador Leonardo Brigagão, do vereador também Red Meidão, lá no Canso, e o nobre vereador Osmar Ferrari, que está contestado mesmo. Ok, obrigado. Câmara Municipal de Votuporanga, segunda sessão ordinária, segunda-feira, 31 de janeiro de 2022. Poder Executivo, ofício número 38/2022. Prefeitura do município de Votuporanga informa que, nos termos do artigo 2º da Lei Federal nº 9.452, de 20 de março de 1997, que a Prefeitura recebeu a importância de R$ 755.587,45 de órgãos do Governo Federal. Ofício número 23/2022, Prefeitura do município de Votuporanga encaminha cópia do balanço geral do município de Votuporanga, receitas e despesas, referente ao mês de dezembro de 2021. Ofício 44/2022, Prefeitura do município de Votuporanga encaminha ofício número 31/2022, referente ao requerimento número 216/2021, de autoria do nobre vereador Xandelle Protetor. Ofício número 41/2022, Prefeitura do município de Votuporanga informa que, nos termos do artigo 2º da Lei Federal número 9.452, de 20 de março de 1997, que a Prefeitura recebeu a importância de R$ 130.784 do Ministério da Saúde, atenção básica, incentivo para ações estratégicas. Projeto de Lei nº 11/2022 autoriza o Poder Executivo a celebrar termo de fomento com a Fundação Pio 12 de Barretos no exercício de 2022. Projeto de Lei nº 12/2021 autoriza o Poder Executivo a transferir recursos financeiros através de termo de colaboração e ou fomento às entidades sem fins lucrativos que especifica nos termos da Lei Federal nº 13.019, de 31 de julho de 2014, e da Lei Federal nº 4.320, de 17 de março de 1964, no exercício de 2022. Projeto de Lei nº 13/2022 autoriza o Poder Executivo a transferir, no exercício de 2022, recursos financeiros através de termos de colaboração e fomento às entidades sem fins lucrativos que especifica nos termos da Lei Federal nº 13.019, de 31 de julho de 2014, e da Lei Federal nº 4.320, de 17 de março de 1964. Diversos. Estudantes do curso de Odontologia da Universidade Brasil, que são residentes em Votuporanga, encaminham abaixo o assinado, reivindicando fornecimento de transporte escolar à cidade de Fernandópolis. Cabo Renato Abdala, requerimento número 6/2022, requer ao Poder Executivo informações referentes à autorização de poda de árvores em torno da escola Eni Tereza Longo Frácaro. Carlinhos Despachante. Pra cá. Carlinhos Despachante, indicação número 32/2022, indica ao Poder Executivo que viabilize a substituição de postos de energia elétrica na rua Águeda Maria Carrilho Ferreira, número 3614, no bairro Jardim Botura. Indicação número 38/2022, indica ao Poder Executivo que promova a orientação e fiscalização dos estabelecimentos comerciais que possuem 100% de rebaixamento de guias de sarjeta em seus estacionamentos de veículos, objetivando que sejam sinalizadas 50% de suas vagas para estacionamento público, conforme previsão legal. Requerimento número 9/2022, requer ao Poder Executivo informações sobre cadastro dos pontos de táxi existentes no município. Xandelle Protetor, indicação número 44/2022. Indica ao Poder Executivo, encaminhando anteprojeto de lei que assegura às pessoas com deficiência auditiva ou surdas, que estejam gestantes ou sejam vítimas de violência doméstica ou sexual, o direito a acompanhante ou atendimento pessoal, bem como estabelece a obrigatoriedade das unidades de saúde a disponibilizarem os meios adequados para a garantia do acesso à informação durante o atendimento, para que, após estudos, o mesmo seja enviado na forma de projeto de lei para a deliberação dessa Casa Legislativa. Isabel Silva.
Indicação número 40/2022, indica ao Poder Executivo que realize pintura de sinalização de solo na Rua Pernambuco, confluência com a Avenida José Marão Filho e Rua Ceará. Indicação número 41/2022, indica ao Poder Executivo que providencie a instalação de cerca no entorno do Lago do Parque da Cultura. Professor, professora Adoração Esteves Hernandes. Indicação número 42/2022, indica ao Poder Executivo que promova a instalação de rede de proteção para a quadra esportiva de vôlei existente no Parque da Cultura. Professora Adoração Esteves Hernandes. Newton Santiago, indicação número 25/2022, indica ao Poder Executivo que estude a possibilidade de que as presenças nas aulas da rede municipal de ensino seja de forma facultativa. Indicação número 33/2022, indica a concessionária Electro S.A. que realize a limpeza de fios quebrados ou soltos sem utilização dos postes de energia elétrica na rua Maria Camilo Bimbato, confluência com a rua dos Antúrios. Indicação número 39/2022, indica ao Poder Executivo que regulamente o pagamento de 40% de adicional de insalubridade a todos os servidores da Secretaria da Saúde que trabalham expostos ao coronavírus, inclusive os motoristas que realizam o transporte de material coletado para exames. Professor Djalma, indicação número 26/2022, indica ao Poder Executivo que promova a construção de sarjetão com canaleta na rua Paulo Moretti, esquina com a Rua dos Canários, no bairro do próprio povo. Indicação número 27/2022, indica ao Poder Executivo que promova a construção de sarjetão com canaleta na Rua dos Canários, esquina com a Rua dos Rouxinóis, no bairro Propovo. Indicação número 28/2022, indica ao Poder Executivo que promova a construção de sarjetão com canaleta na Rua dos Canários, esquina com a Rua das Andorinhas, no bairro Propovo. Sueli Friose Lopes. Indicação número 43/2022, indica ao Poder Executivo que intervenha junto ao Governo do Estado, objetivando que haja adesão ao programa FID, Fundo Estadual de Defesa dos Interesses Difusos. Valdecir Liu, indicação número 30/2022, indica ao Poder Executivo que realize a roçagem e limpeza de guia de sarjeta na Rua Austrália, bairro Parque das Nações. Peço ao primeiro secretário Thiago Alberto que faça a leitura desse requerimento que acaba de chegar à presidência. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Votuporanga, Estado de São Paulo. Os vereadores abaixo-assinados, nos termos do artigo 3º, do parágrafo 3º do artigo 106 da Resolução nº 5, de 8 de agosto de 2019, Regimento Interno, requerem a Vossa Excelência a apreciação dos projetos de lei nº 11, 12 e 13 de 2022 na segunda sessão ordinária a ser realizada no dia 31 de janeiro de 2022. Câmara Municipal de Votuporanga, 31 de janeiro de 2022. Carlos Alberto de Assis, Daniel Davi, Djalma Nogueira de Carvalho Neto, Isabel Domingues da Silva Weidman, Júlia de Benedito da Silva, Leonardo Brigagão, Mered Meidão Slaiman Canso, Newton César Santiago, Renato de Souza Oliveira, Sérgio Adriano Pereira, Felipe Friose Lopes, Thiago da Silva Alberto, Valdeci Gomes Lima. O presidente do expediente levou a palavra. Obrigado, novo vereador. Passamos agora ao senhor vereador para o uso da palavra, tendo o primeiro vereador escrito vereadora Sueli Friose. Gostaria primeiramente de agradecer a Deus por estar aqui hoje e poder continuar trabalhando pela população. Agradecer a presença de todas as pessoas que estão aqui interessadas dentro dos motivos que nós vamos discutir principalmente, que é o plano dos nossos servidores. A pessoa do João Garcia, agradecer todas as pessoas da área política, nossos nobres colegas edis, aos jornalistas, pessoal da imprensa, e eu gostaria que o Danilo colocasse, por favor,
favor, um vídeo. Prestem atenção, por favor, nesse vídeo. Oi, pessoal. A gente está aqui hoje para conversar com vocês sobre um assunto muito importante. No comecinho de outubro do ano passado, a gente descobriu que a nossa filha Lua está com câncer. Ela está com um tipo de câncer nos olhos muito raro, que se chama retinoblastoma. É um câncer que acontece nas células da retina. Elas acabam tendo um crescimento desordenado e acaba formando tumores, que pode ser em um olhinho só, ou como no caso da nossa filha, bilateral. Ela está com um tumor em cada olho. É muito difícil descobrir esse câncer e é por isso que a gente está gravando esse vídeo para vocês. Normalmente ele é um câncer que acontece em crianças muito pequenas, antes dos 2 ou 3 anos de vida, quando a criança ainda não fala, está muito pequenininha, então ela não consegue expressar que ela não está enxergando mais e os pais também não percebem. A gente teve muita sorte de descobrir porque a Lua sempre aparentemente enxergou tudo, enxergava um fiozinho de cabelo, uma sujeirinha no chão e a gente nunca imaginou que algo estivesse impedindo a visão dela. Só que aí o Tiago começou a perceber um movimento estranho no olhinho da Lua. Era como se o olho... Como é que fazia, Tito? É um movimento irregular. Um movimento irregular. E ela me olhava meio de lado também, às vezes. E ele me dizia, Dai, tem alguma coisa de errada no olhinho da Lua. E eu dizia, para de ser chato, não tem nada, tá ótimo. E ele insistia, Dai, tem uma luz branca estranha no olhinho da Lua. E até que um dia eu percebi um reflexo branco como se fosse um olho de gato. E aí que a gente levou ela ao oftalmologista e recebemos esse diagnóstico. E aí a gente já está tratando há 4 meses, né? E a gente pensou longa e duramente se a gente ia falar alguma coisa. E o consenso na família, amigos, era que não. Que a gente não deveria falar nada, que a gente deveria focar aqui no tratamento. E vocês que acompanham o casal, vocês sabem que a gente é extremamente discreto na nossa vida pessoal, dificilmente a gente posta alguma coisa da nossa vida aqui, do nosso dia a dia. A Lua raramente aparece no feed da Dai ou no meu, muito, muito raramente a gente posta nossos sobrinhos também. Então a gente falou, cara, vamos seguir aqui na nossa privacidade, que é o que a gente preza muito. Só que depois da última quimio da Lua, e ela já fez 4, a gente começou a mudar um pouco de opinião, assim. Uma coisinha começou a nos incomodar, assim como estava me incomodando quando eu achava que tinha algo de errado. Que é saber tudo que a gente sabe hoje e não dividir com você que está nos assistindo, que é pai, mãe, que está cuidando de um bebê, pode ser uma babá que está cuidando de um bebê, uma vovó, um tio, alguém que está cuidando de um bebê. E falei para a Dai outro dia, falei, cara, meu sonho, assim, que eu mais gostaria, é que, sei lá, em agosto, julho, maio do ano passado, eu estivesse navegando pelo Instagram ou no meu WhatsApp e eu tivesse acesso a um vídeo de um casal dizendo o que está acontecendo com a filha dele sobre retinoblastoma. Então eu estou fazendo esse vídeo junto com a Dai, não porque a gente está pedindo energia positiva, claro que a gente está, se vocês quiserem mandar, a gente agradece muito que a gente está precisando, mas é porque se a gente conseguir fazer com que um casal leve uma criança antes do que a gente conseguiu, missão cumprida, e a Lua vai ficar muito feliz também. Então o recado mais importante que a gente tem para você hoje, que tem um bebê, uma criança pequena perto de você. Se você reparar que tem um movimento irregular no olho dela, no globo ocular, assim, o olhinho às vezes mexe de forma irregular. Se você reparar que ela está te olhando meio de lado, às vezes, a criança, assim. Se você reparar que quando você tira uma foto com flash, em vez de voltar o reflexo vermelho, que é aquele normal que volta, volta um reflexo branco. Tipo olho de gato. Vai imediatamente procurar um oftalmologista. Na mesma hora. Estrabismo. Ah, todo bebê tem. Beleza, mas mesmo assim, tá com estrabismo? Vai procurar um oftalmo, vai conversar. Eu não tô falando pediatra, não. Vai procurar um oftalmo, um especialista em olho. E mesmo se você nunca viu nada disso no seu bebê, vá no oftalmo no primeiro ano de vida, por favor. A gente vai levar a criança no oftalmo com 6, 7 anos, alfabetizando, lá na frente. A criança começa a dizer que tá com problema de visão. E nós aprendemos que não. Mesmo se a Lua não tivesse o retinoblastoma, a gente deveria ter levado a Lua no oftalmo no primeiro ano de vida. A gente fez porque a gente achou que tinha algo de diferente, mas deveria ter levado. Então você que está nos assistindo, por favor, viu alguma coisa diferente no olhinho do seu bebê? Vai atrás. Nossa intenção é que você descubra antes do que a gente descobriu. Como a Dai estava falando, a gente descobriu no grau E, que é o máximo. Não tem sido fácil. A gente teve sorte no que a gente tem tido sorte. A Lua está enxergando bem do olho esquerdo. O olho direito ainda está precisando de mais trabalho, mas mais cuidados, que é o que nos preocupa agora nesse momento.
A gente não sabe se a gente está no começo, no meio ou no fim do tratamento. Isso ainda é uma luta dia a dia que a gente vai levando. Pode cortar, mas nós estamos. O vídeo é um pouco longo, mas a mensagem central que eu queria passar, eles disseram. Às vezes a gente vem aqui, eu falo muito em prevenção da oncologia. E esse vídeo, por ser o Thiago uma pessoa conhecida, né, uma pessoa pública, e vir falar da filha, me fez também vir e falar do meu caso. O meu caso não é retinoblastoma, mas eu tive um câncer de coroide, que é uma membrana atrás da retina. E com a graça de Deus, com 17 sessões de quimioterapia, eu estou aqui hoje enxergando bem. Mas porque também descobri no início. Então, o que eu tenho para falar para vocês? Fiz uma indicação hoje, já encaminhei para o nosso prefeito, de que seja colocado dentro do protocolo de consultas médicas de bebês de 6 meses a 1 ano, uma consulta no oftalmologista para detectar a retinoblastoma. É uma doença rara, mas é uma doença que, se descoberta a tempo, tem 98% de chance de cura. E a gente não pode tirar o direito de uma criança de viver porque não foi prevenida, não foi feita uma prevenção contra essa doença. O câncer, ele não escolhe pessoas. Pessoas não escolhem um câncer. Ele tem. Qualquer um, seja qualquer nível social, seja qualquer religião, seja qualquer cor, raça, enfim, o câncer vem. E a luta não é fácil. O Hospital do Amor, que é o hospital que eu tenho contato e que é onde eu trago a maioria das informações aqui para vocês, tem uma cartilha de capacitação dos pais chamada O Show da Luna. A filha do Thiago chama Lua, é O Show da Luna. Essa cartilha está no site do Hospital do Amor. É só entrar no Google, entrar lá e pedir. Nessa cartilha vem descrito todos os cânceres mais comuns de crianças e que com a prevenção podem ser evitadas e tratadas a tempo, chegando à cura ou indo a óbito, o que a gente não quer. Então entre lá e, por favor, compartilhem essa informação de que essa cartilha é um ensinamento básico, porém é um ensinamento que vai agregar e salvar vidas. Nessa semana, no dia 4, a gente celebra o Dia Internacional de Mobilização contra o Câncer, Dia Mundial. E todos os dias, a partir das 17h30, terão lives sobre os assuntos voltados ao câncer. Inclusive, agora está tendo uma live Inovação em Prol à Vida. Amanhã será Prevenção Pode Salvar Vidas. Depois de amanhã, Câncer Infanto-Juvenil Tem Cura. No dia 3, Cuidados Paliativos e a Dignidade do Paciente. E no dia 4, O Papel do Ensino e da Pesquisa na Busca pelo Melhor Tratamento. Todas transmitidas através do Instagram do Hospital do Amor. Por favor, compartilhem isso, assistam, porque é muito importante para nós, muito importante para as outras pessoas, e quando descoberto a tempo, tem como tratar e tem cura. Outra situação que eu fiz uma indicação a semana passada para o executivo foi que houvesse um cadastramento de cuidadores de idosos na nossa cidade. Nós temos muito cuidadores de idosos. E às vezes uma família precisa de um cuidador de idoso e não tem uma informação de capacitação, não tem uma informação de como aquela pessoa cuida, se tem reclamação, se tem curso, se não tem curso, se é vacinada contra o Covid, se não é vacinada, enfim. É uma série de motivações e de informações em volta de um profissional que vai cuidar de um ser, um ente querido nosso em casa, que está acamado, precisa de uma pessoa ao lado. Se a pessoa tem
aí, infelizmente, a gente tem que falar isso, uma situação psicológica para atender um idoso, que pode ser um idoso com Alzheimer, que não tem conhecimento de se usar, e poder ofender, xingar, a gente sabe de muitas histórias de violência contra idoso, e isso não pode acontecer. Então, com essa indicação do cadastramento dos cuidadores de idosos, eu também solicitei que houvesse uma capacitação de cuidadores de idosos gratuita, porque nós temos hoje curso em Votuporanga, porém pago, mas se tivesse gratuidade para quem tenha interesse de fazer essa capacitação, porque capacitar é o melhor, principalmente cuidando de pessoas no estado que está o idoso, às vezes acamado, às vezes com ferida, às vezes com medicação intravenosa, enfim, é uma série de situações, ou com uma sonda nasoenteral para alimentação, e esse cuidador tem que ter conhecimento desse tipo de assistência. E se não tiver, pode ocasionar um óbito por não atender corretamente ao idoso. Por hoje, senhor presidente, as minhas palavras são essas. Eu agradeço a todos. E, por favor, gente, compartilhe as informações do Hospital do Amor, que isso é muito importante. Obrigada. Obrigado e parabéns, nova vereadora. Quero agradecer também a presença dos nossos secretários municipais, Marcos Moreno, secretário do Trânsito, também a Tássia, secretária do Planejamento. Agradecer o Jalinho também, a Eliette Piveta, Gabriel Ferreira, Evaldo Baiano, Juliana Beltrumini, Guilherme Abreu, Renato Lagoim, Christian Nakabashi, Patrícia Valério e Aline Thiago. Sejam todos bem-vindos. Próximo vereador inscrito, vereador Cabo Renato Abdala. Boa noite, senhor presidente, membros dessa casa, imprensa falada escrita, público aqui presente, amigos policiais, aqueles que nos assistem pelas redes sociais. Fui surpreendido agora à tarde, senhor presidente, com uma notícia meio esquisita, até questionei o vereador Jura, que está sempre passando por lá. Prega-se aqui nessa casa aqui que apoia o ciclista e tudo mais, e a gente até acredita. Tem verba para fazer a ciclovia que não sai, para iniciar pelo menos. Está circulando nas redes sociais agora aí um vídeo de alguém questionando estrada 27. Tiraram a placa cuidado com o ciclista e colocaram proibido o trânsito de ciclista e pedestre. Acredite se quiser. Em Votuporanga, estado de São Paulo, não é na França, não. E eu quero fazer a leitura do artigo 58 do Código de Trânsito Brasileiro, que manda em tudo. Não é a gente que inventa moda, o executivo, o legislativo, o judiciário, não adianta inventar moda. Artigo 58. Nas vias urbanas e nas vias rurais de pista dupla, ou seja, nas vias urbanas, essa que vocês conhecem, e mais nas vias de pista dupla, a circulação de bicicletas deverá ocorrer quando não houver ciclovia, ciclofaixa ou acostamento, ou quando não for possível a utilização deste, acontecerá nos bordos da pista de rolamento, ou seja, aquela linha lateral da pista de rolamento, no mesmo sentido de circulação regulamentado para via, com preferência sobre os veículos. O Código de Trânsito Brasileiro, ele fala que os veículos menores têm precedência sobre os maiores, e assim por diante. Só um minutinho, Jô, que é bastante assunto, eu sei que você tem uma informação precisa aí, mas vamos expor aqui rapidinho. Então, é lamentável esse tipo de coisa acontecer. Diversos ciclistas mandando mensagem aqui, questionando. Eu não poderia me calar aqui e ter que questionar isso.
né, Código de Trânsito Brasileiro, ele fala que pode transitar. Se houver disposição em contrário, seja por parte do Judiciário ou do Executivo, nós encaminharemos, eu farei questão de encaminhar para todos os acidentes que eu atendi até que houve vítima fatal, para que seja utilizado como defesa. Né? O condutor foi condenado porque atropelou o cara que estava de bicicleta na linha de bordo, que nem o Código de Trânsito fala. Então, se ele foi condenado, eu vou encaminhar todos aqueles que eu atendi de preferência, para que ele utilize como defesa. Vamos mudar um pouquinho de assunto agora. Essa casa está tramitando o que grande maioria está sentado ali tem interesse, acredito eu. Só que falar dos interesses dos que estão aqui e esquecer dos demais, eu acho que é uma utopia. Eu não estive na reunião de comissões na quarta-feira, estava com cólica de rim, assim como estou agora nesse momento, de uma forma um pouco mais fraca, mas eu assisti ela. Vi alguns questionamentos e não tinha como interagir com os senhores que estavam aqui. Mas eu tenho minhas anotações. E vou expô-las. Como ficam os concursados diante dessa reestruturação, convocação dos concursados? Anota aí, líder de governo ou vice-líder. O projeto cria 28 cargos de chefia para a saúde, mas a saúde já é administrada pelo OSS. Que coisa de louco. O projeto criando cargos puros com orçamento geral da Prefeitura e Saeb. No entanto, o próprio projeto já exclui o voto prévio e os cargos da Procuradoria Geral do município, pois eles têm lei própria. Na folha 27, parágrafo 3º da referida lei, que lei que é essa? Na folha 27 está escrito lá. Referida lei. Está alterando o projeto, está alterando uma lei, só que não cita qual lei é. Então, se a gente vai votar uma lei que altera a outra, mas não cita qual é a lei, já por si só é inconstitucional. Tá? Seria o legislador a mãe de Iná, vidente, que já está prevendo a lei alterar a lei que ainda não foi votada? Está errado lá o texto. Na folha 28, artigo 42, alterando o artigo 1º, caput, porém não é citado, consta apenas os pontilhados. O caput da referida lei consta a criação de 7 cargos, mas aqui no projeto está criando mais cargos do que os 7. Tá? No projeto de lei, para dar uma tapeada em quem tem coragem e interesse de ler, ele fala que o orçamento está fracionado. Ele fala que o impacto é de 3.621.827. Mas o total com as gratificações chega a 4.967. E isso, sabe o que vai acontecer, presidente? Vai impossibilitar o outro servidor lá, que não vai receber a função de confiança, que não vai receber o cargo comissionado público, de receber um reajuste sólido e merecido. É o que eu falo para os senhores. Temos que agradar sim, o pessoal que está aí, que já está há tempo, exercendo a função sem a remuneração da função. Só que, vejamos, aprova hoje a função de confiança. Automaticamente eles têm um reajuste. No dissídio, outro reajuste. Com esse outro reajuste, o outro servidor que não tem função de confiança está na roça. Folha 201. Chefe de divisão de apoio administrativo. Consta requisito para o cargo. Ensino médio completo. Porém, na mesma folha, chefe de setor de articulação social. Função de confiança que não consta requisito. E a falta de requisito foi um dos motivos da ADIM. Então, essa lei que nós vamos votar hoje, se ela não for corrigida, ela vai cair numa ADIM de novo. É isso que eu falei para os senhores. Falta de requisito para ter
o benefício da função de confiança. Se quiser abrir aí, Júlio, folha 201. Pode olhar. Nós temos, se me permite, uma intervenção. Então, é que nós temos um anexo, nós temos substitutivo com relação a essa questão, portanto, o senhor está se baseando no primeiro, os dois primeiros cadernos que tinham entrado. Aqui nós temos o que é o capitão de quatro, número 402 até o número 802. Quer dizer, então, fica difícil acompanhar o seu raciocínio de onde o senhor tirou as informações. Eu tenho aqui o anexo que é o que está tramitando, que teve uma alteração e foi protocolado pela prefeitura, um substitutivo. Por isso que não está batendo. Então, não tem como eu procurar baseado nas informações que o senhor está passando. Esse substitutivo foi protocolado em qual data? Ele foi... É a substitutiva dia 21 de janeiro de 2022. É o que está sendo tramitado. E a numeração da primeira folha desse substitutivo parte do número 402. Essa forma que é difícil acompanhar o raciocínio com a excelência, em função de que nós estamos com material diferenciado. Por isso que não está batendo as páginas, é isso? Perfeitamente. Então, vamos lá. Então... No substitutivo, conta a atribuição? Consta as atribuições? É quase semelhante. Em função de um cargo é que foi feita a proposta do substitutivo. É porque tem vários cargos que não está constando. Não, tudo bem. Eu acho que... Mas é aí que eu pondero com Vossa Excelência. Eu tenho convicção de que a sua não participação na reunião das comissões foi em função de questão de saúde pessoal. Sim. Ao respeito, tá certo? Mas era fundamental a sua participação, tá certo? Em função da necessidade da tramitação que nós estamos debatendo. Mas, de qualquer forma, Vossa Excelência está com a palavra, depois a gente faz os comentários. Tá, então vamos lá. E eu pergunto, já aproveitando que nós estamos no debate, Júlio, se as outras pautas aqui, as outras foram saneadas, se estão saneadas no substitutivo. Né? Essa é a questão. Aí eu deixo a pergunta. É para cumprir promessa de campanha, como vai ficar o reajuste dos demais comprometido pelo orçamento? E aí o mais interessante de tudo, dia 26, publicou no Diário Oficial, relatório de gestão fiscal. Aí eu já vou entrar um pouquinho aqui em outro tema, mas faz parte. Empréstimos da Prefeitura, chega a R$45.884.000. E o limite é de 56. Recentemente, foi defendido aqui que a gente estava tudo tranquilo para fazer os empréstimos. Por que que eu estou falando? Porque nesse mesmo relatório de gestão, a despesa do pessoal já está em R$136.292.000. E com a criação dos cargos, nós não vamos conseguir dar reajuste para o servidor do modo geral. Essa é a minha preocupação. Publicou agora, dia 26. Se for o caso, a gente tem cópia aqui, entrega, alguma coisa assim. E aí o que eu tenho que perguntar é o seguinte. Projeto semelhante nessa casa aqui foi barrado, estralar de dedo. Como é que ficam os demais servidores? Ou será que é a promessa de campanha por... o cabidão, não para os senhores que estão aí. Quero saber se é para o cabidão. O cabidão que, né, aquele que durante a campanha foi lá e vestiu a camisa para pedir voto. Será que é por causa dele? Eu proponho que seja estudado amplamente. Obrigado, por enquanto. Obrigado, vereador. Próximo vereador inscrito, vereador Valdecir Lima. Quero agradecer também a presença da secretária Andrea Tomé, também Luciana Savoini, Ricardo Savoini, meu amigo Reganin, José Roberto Garcia, o Beto e também a Eliette Guilherme. Sejam todos bem-vindos. Senhor presidente, senhores vereadores,
público presente, servidores desta casa, internautas, TV Unifev, boa noite para todos. Um dos problemas que o pessoal tem nos cobrado muito, né? Acredito principalmente os vereadores que moram mais nos bairros, né? É a questão de muito mato. E chove, a gente sabe, né, que o mato cresce rápido, que é difícil porque as equipes são pequenas, mas somos cobrados todo dia. Mato e buraco são os campeões. Mas hoje eu quero falar aqui de uma situação que me passaram, inclusive me mandaram foto, e também é de uma ciclovia. Quero pedir para o Danilo, né, se tiver as fotos, ir passando para a gente. Essa ciclovia, aquela ciclovia que vai ali para o 5º Distrito, pelas fotos ela está desativada, né? Sim, abandonada é a palavra correta. Eu não sei exatamente o porquê, mas como tem munícipe cobrando, certamente são pessoas que fazem uso, né, dessa via aí. E aí a pessoa me mandou essas fotos aí e eu fiquei preocupado, né? Porque é uma coisa tão fácil de cuidar isso aí, tão, né, um espaço tão pequeno, fazer uma roçagem ali do lado, né, e fazer uma recuperação nessa via aí, certamente ela foi feita para ser usada, né? É claro que hoje as pessoas usam muito a bicicleta para trabalhar também. Ali tem várias... É a sua parte, senhor vereador? Sim. Quem? A parte do vereador Nilton Santiago. Primeiramente, quero parabenizar o vereador por essa indicação de reforma dessa ciclovia. Essa ciclovia era muito utilizada pelos trabalhadores daquele 5º Distrito. Para não trafegarem na via ali, na rodovia Périx Bellini, é aquela estrada de terra. Então é muito importante a recuperação dessa via, para evitar acidentes, que já aconteceu vários acidentes naquela localidade. Então parabéns, vereador, pela indicação. Obrigado, vereador. É o que eu penso também. Se ela foi criada ali, né, foi feita naquele local ali, devido aos riscos, né, que oferece a rodovia. Então eu acredito que é uma coisa... Não é difícil ser cuidada, não sei por que chegou nesse ponto, né? Praticamente desativada, sem possibilidade nenhuma de trafegar por ali, né, com as bikes. Então fica aqui para as pessoas que pediram, né, o nosso registro, a indicação está feita e a gente espera que seja recuperada essa via aí, porque é muito importante. Está ali num local essencial, né? Tem um distrito ali, tem uma pista... Tem do lado uma estrada de terra que não foi feita para isso, né? A ciclovia foi feita e só faltam os cuidados necessários. Sobre o mato que eu estava falando, né? Não pedi para passar as fotos, mas ali do lado do Parque das Nações, ali, Rua Austrália, Rua Holanda, quero pedir, está o Aziz aqui, né, Aziz? Poder dar uma olhadinha ali, o pessoal está cobrando bastante, tá? Aí eu só quero, né, registrar outra situação aqui, que o pessoal está me cobrando, até temos aqui o Djalma, que é professor Djalma, vereador, professor Thiago, né? Mas é em relação à educação mais estadual. O pessoal andou questionando, e vocês, né, todo mundo deve estar por dentro disso, mas acho que é uma situação que vai trazer alguns questionamentos, acredito que para todos nós vereadores. É sabido, né, que a partir desse ano a escola estadual deverá funcionar no período das 2 da tarde até as 9 da noite. O que tem trazido problema em relação a isso? Os jovens que trabalham, né? O jovem que trabalha entra às 2 horas e sai às 9 da noite. Aí foi dito que apenas uma escola, a escola IE, o Neo Lobo, vai funcionar à noite. É uma situação também que fica difícil. Uma, que não vai concordar todos os alunos que trabalham. E outra, que a gente pega os alunos, né, que estão lá na Zona Norte, lá para o Pacaembu, lá para o Comerciário, São Cosme, para o outro lado da cidade. É uma distância muito longa, né, para vir estudar aqui no centro. Para
resto da noite vai ter que provar que está trabalhando, que está na DAFIC ou que está no SENAC. Acho que é isso mesmo. E aí, tem um outro problema. Eu mesmo conheço pessoas que estão trabalhando em lojas, né, de vendedor, lojas de roupa, e não está nem na DAFIC, nem no SENAC. O pai arrumou um trabalho lá, conseguiu um trabalho e está trabalhando. Então, mas isso é um problema, né, que eu estou levantando aqui, porque eu sei que eu já fui cobrado por dois pais, né, um pai e uma mãe, e a gente está tentando resolver, mas eu acredito que vão ser muitos os casos que vão surgir, porque é um horário que eu praticamente nunca vi. Né. Eu acho muito complicado para quem trabalha entrar 2 horas da tarde e sair 9 horas da noite. Não sei o que os professores pensam disso, né? Mas fica aí registrado para as pessoas que nos cobraram, né? É uma posição, por ser uma situação estadual, falei com o Duran, ele me explicou os horários de todas as escolas, mas eu acredito que vão surgir outros casos, e acredito que muitos. Então é o que eu tinha para hoje, uma boa noite para todos, uma ótima semana, e muito obrigado a todos. Obrigado, vereador. Próximo vereador escrito, vereador Nilton Santiago. Senhoras e senhores vereadores, público presente, imprensa de uma forma geral, funcionário dessa casa, funcionário público que está do Poder Executivo, que está nos acompanhando nessa noite. Meu boa noite a todos. Senhor presidente, eu fui procurado por vários servidores ali da Secretaria de Saúde e trouxeram, né, surgiu nessa Câmara na sessão passada, algumas reivindicações, né, de algum órgão que faz parte da Secretaria da Saúde, a reivindicação dos 40% da insalubridade daquelas pessoas que trabalham no enfrentamento do Covid. E nós fazemos uma pesquisa bem rápida ali, nós encontramos várias portarias, através do CONSEMS, que é o Conselho Municipal de Secretários de Saúde, pediu uma solicitação para o IDISA, né, que é o Instituto, é o Instituto de Direitos Sanitários, que deu favorável a esses servidores que eles merecem os 40%. Então, nós elaboramos o documento aqui nessa casa, uma indicação, que é a nossa indicação 39/2022, estamos pedindo um estudo técnico do Poder Executivo que possa fazer a providência desses pagamentos que é de direito, no meu entendimento. E no entendimento das portarias do IDIS aqui, que dizem quem trabalha no enfrentamento do Covid, tem esse direito. Nós temos vários ali na Secretaria de Saúde, funcionários, motoristas que transportam esses exames para lá e para cá, das unidades de saúde para os laboratórios, tem adoecido muitos deles e eles ganham 20%. Então eu peço ao Poder Executivo que possa ver isso com carinho, dentro da legalidade, e possa realizar esse pagamento. Senhor presidente, eu quero que o Danilo também mostre algumas fotos aí para nós. Senhor presidente, nós aprovamos nessa casa de lei aqui, né, a lei que regulamenta as fiações do nosso município. Nós estamos vendo a cidade todas com as fiações caídas. Está um caos, a população reclamando, não sabe para quem recorrer. Então eu venho nessa noite também cobrar do Poder Executivo providências que possa fiscalizar. E não adianta nós criarmos lei que não possa executar. Então tem que ser executada. Nós temos essa localidade aí, Jardim Portal do Sol, no Maria Camilo Bimbato, esquina com a Rua dos Antúrios. A quantidade de fiação, trazendo risco aos moradores daquela localidade, às pessoas que trafegam naquelas vias, é muito grande. Então eu deixo aqui meu apelo aos responsáveis, estaremos voltando os cargos aqui nos momentos. Passando por essa casa, acho que nós temos com quem cobrar com mais efetividade, eu acho que isso é muito importante. E nós não estamos criando cargos na casa como poder executivo, né? Nós estamos votando que era de direito, que foi retirado, que está voltando. Regulamentado, isso fica bem frisado, okay? Para não ter nenhuma confusão, nenhuma falsa interpretação. Danilo, passa uma outra imagem, por favor.
Nós temos também nesse mesmo, no Portal dos Lagos, ali na rua Maria Camilo Bimbato, entre a Avenida Pansani e a Rua dos Antunes também, uma grande dificuldade com o pessoal da obras. Tem pessoas ali que não conseguem guardar o carro na garagem, com o tamanho do buraco, a cratera que está nos seus portões. Sabemos que vai passar, né? Nós temos, aprovamos nessa casa também, foi um grande financiamento para recapeamento, mas que isso não aconteça, que não chegue o recapeamento, que possa fazer o tapa-buraco urgente, que as pessoas possam entrar e sair, né, com prioridade das suas residências aí, sem nenhum transtorno. Então, deixo essa indicação para vocês aí, que estamos documentando também, para que sejam tomadas as devidas providências. Pode? Próxima. Essa é a rua também, estão bem deteriorada também, tá? Está difícil locomover nessa localidade aí, mas eu acredito que está no programa de recapeamento. Pode passar, Danilo, aí também. Esse é o morador que nos procura, né? E vai mostrando, nós vamos até o local e mostra a dificuldade. Para um pouquinho, Danilo. Eu até prefiro que pare essa foto, chamar atenção, porque nós estamos já estamos enfrentando uma grande epidemia de dengue, e nessas localidades tem água parada, que prolifera o Aedes aegypti. Então nós temos aí dois problemas. Nós temos um problema que as pessoas estão tendo dificuldade de locomover nessas regiões aí, e também a invasão de mosquitos, transmissores de doença. Então é muito sério, é uma coisa muito séria mesmo, tem que ser imediatamente solucionada. Pode passar a próxima foto? Próxima. Isso, dá uma parada aí também. Nós temos aí também na Rua das Avencas, no Portal dos Lagos, fomos procurar também pelos moradores daquela localidade, que nós temos invasões de animais peçonhentos. E essa situação favorece aranhas, escorpiões. Então eu peço também, o pessoal do Obras ter feito um trabalho muito importante, um trabalho muito significante para nossos munícipes, que possa olhar isso com carinho. E imediatamente o porquê? Está tendo uma invasão de escorpião nessa localidade. E o local favorece para isso. Pode passar para as próximas fotos. O Mato Alto também favorece muito. Né? Hoje nós estamos com a cidade, a chuva arada, né? Crescem os matos. As pessoas têm enfrentado grandes dificuldades, entendeu? Para reclamar. Entendo que a equipe é pequena. Nós temos que abrir novos concursos para, eu acredito, né, para serviços gerais, de uma forma geral, que possa solucionar esse problema, principalmente para o pico, que agora é o período chuvoso. E coincide com a grande infestação que nós temos de insetos transmissores de doença. Então, deixo aqui minha dica, essas são as reclamações dos munícipes a esse vereador. E é muito preocupante. Isso nós estamos quase na cidade toda, porque nós estamos com uma equipe muito reduzida na Secretaria de Obras, e eu acho que tem que ser estudado uma possibilidade de resolver esse problema. A população não tem como esperar mais. Senhor Presidente, é isso que eu tenho para essa noite. Muito obrigado e boa noite a todos. Obrigado, novo vereador. Peço ao segundo vice-presidente, Valdecir Dil, que assuma os trabalhos. Assumo a presidência desta casa e, como próximo vereador inscrito, o nobre vereador professor Djalma. Boa noite. Cumprimento a todos, presidente Serginho, demais vereadores, servidores, imprensa, telespectadores e o público presente. Gostaria de iniciar minha fala agradecendo a nossa secretária da Saúde, Ivonete Félix, que sempre, né, me atende às demandas, né, quando sou procurado por moradores, tem alguma dúvida, algum questionamento, faço contato, né, em relação ao sistema de saúde municipal. A mesma sempre orienta, né, nos atende da melhor forma para servir melhor os nossos munícipes. Também quero agradecer o responsável pelo redutor de velocidade que foi instalado ali na Avenida República do Líbano. Eu fiz uma indicação semana passada, né, fui procurado pelos moradores, pessoal que utiliza aquela via de acesso, e falando, né, da preocupação deles,
perigo que ocorria ali de acidentes e tudo mais. E prontamente, né, o responsável atendeu e colocou, né, instalou ali o redutor de velocidade. Semana passada eu relatei alguns problemas de mato alto também. Né? Conversei depois, durante a semana, bastante com o Jonathan, né, o nosso servidor, e de forma paliativa ali no Pacaembu, né, foi realizada a roçagem, né, solucionou rapidamente o problema. Porém, como eu citei, né, ali é algo mais complexo, então precisa de um calçamento para que os moradores ali da região tenham um melhor acesso. Também foi feita a roçagem, a limpeza ali perto do mini hospital da Santa Joana, né? E no entorno do ginásio ali da Escola Juraci. Então agradeço o pessoal da Obras, né? Mesmo agora nessa pandemia, bastante gente afastada, a gente entende também, mas durante a semana estiveram resolvendo essas questões. Também durante a semana, alguns comerciantes ali da Emílio Arroio Hernandes me procurou, né, ali próximo ao Polizelli, Parafusos, ao Chicken Beach, né, o pessoal ali estava com um problema enorme, né, um buraco no asfalto, e logo eu comuniquei o Aziz, né, ele entrou em contato com a equipe e foi solucionado, né, fizeram o tapa-buraco, mas volto a lembrar, né, como o Santiago falou, são inúmeros locais, inúmeros lugares, e não precisa de ser feito um trabalho mais contundente, né? Danilo, coloca as imagens, por favor. No dia 23, domingo passado, né, eu recebi um vídeo e com as imagens. Devido àquela chuva forte, né, que deu no domingo, caiu uma árvore muito grande ali na Reserva Chico Mendes, entre a rua Humberto Corrêa Bonetti e a Rio Araguaia. Né? Então ali caiu essa árvore. Logo eu comuniquei a Secretaria da Cidade, né, o Marcelo, que mandou o pessoal lá, fez o corte, né? A parte deles foi resolvida. Depois entrei em contato com o guardão, o pessoal da Obras, que fez a realização da limpeza, a retirada dos galhos. E falei com o secretário de Esportes, né, o Marcelo. Como vocês veem na imagem, né, o alambrado foi totalmente destruído. Então ele falou que vai estar enviando alguém lá para avaliar a situação e tentar resolver a questão desse alambrado o mais rápido possível. Aproveitando, vou tocar na queridinha da iluminação de novo. Essa área, essa região onde caiu a árvore, da Rio Araguaia até Irene Galvani Casado, também não tem iluminação. Tá? Então precisa resolver a situação. Os moradores, né, da frente dessa área reclamam bastante, bastante escuro, bastante perigoso. Então, que os responsáveis estejam vendo também para solucionar esse problema. E por último, né, eu fiz a indicação para criação, né, de um sarjetão ali no Propovo. Na verdade são três, né, na mesma área. É um bairro que sofre muito com o problema de escoamento de água. Nessas épocas de chuva, né, dias como hoje, o escoamento é muito difícil, invade muitas casas, né, a água ali, gerando transtorno para os moradores. Desde o início do bairro, né, do seu desenvolvimento, o planejamento, saneamento básico, escoamento de água não foi adequado, né? Foi feito da forma que teria que ser feita. Então agora nós precisamos fazer adequações, né, com algumas soluções, tentando melhorar a situação daquela população que já é tão sofrida. Então aguardo que a Secretaria de Obras esteja atendendo esse pedido e ajudando aquela população que tanto precisa nossos trabalhos, nossos serviços. Por essa noite é só. Agradeço a oportunidade. Obrigado. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Parabéns pelas suas palavras. Eu quero aproveitar aqui e dar um recado. Eu sei que tem muita gente que assiste, né, que assiste
transmissão e dizer que eu vi muita gente falando que ia participar, então tem que foi alterada, né, a inauguração da sala de exames por imagem, né, lá na, no hospital, que seria amanhã às 9 horas. Então, a data foi alterada, né, e passou para o sábado às 8h30 da manhã no mesmo local. Fica aqui, então, um recado. Quero aproveitar também e agradecer a presença, né, do ex-vereador desta casa, nosso amigo Elias Mioto. Seja bem-vindo. E como próximo vereador inscrito, o nobre vereador Júlio. Excelentíssimo, senhor presidente, em exercício. Civil, senhoras e senhores vereadores, imprensa, palavra escrita, com as suas residências, observando a sessão da Câmara, também os presentes, os da nome, eu não posso cometer alguma injustiça, então gostaria de agradecer a todos vocês que estão aqui nesse plenário democrático, aberto, acompanhando essa sessão legislativa, que é a segunda do ano legislativo. Gostaria, senhor presidente, de iniciar meu debate. Tecendo os comentários a respeito do que disse o vereador Renato sobre o projeto de lei complementar 2/2021. É verdade que o projeto de lei é complexo, tanto que o Poder Executivo entendeu que teve um pequeno erro, encaminhou uma mensagem substituindo tal projeto. Esse vereador que fala e o conjunto dos vereadores tem feito um debate com relação a essa questão. Entendemos que qualquer poder é tocado pelos seus servidores, em especial todos os setores da prefeitura municipal. É verdade também que a quantidade enorme de prefeituras foi extinto muitos cargos. Tinha exagero, é verdade, mas em função dessa ação, cometeu-se muitas injustiças. Nós sabemos que tem servidores que respondem pelo setor, continuam respondendo e não é remunerado para tal fim. Sabemos que com essa proposta, 92% das nomeações serão por designação, pessoas que são de carreira e ocuparão cargos em comissão. É bom dizer também, e eu quero aqui concordar com o vereador Renato, que quase a totalidade dos servidores nunca, jamais terão esse benefício, em função de várias situações. Esse vereador que fala, e o conjunto de vereadores da base do governo, dialogou com o senhor prefeito municipal, e nós conseguimos ter um documento, inclusive nosso, protocolado na prefeitura, onde nós pleiteamos do Poder Executivo reajuste ideal para dar melhores condições de vida aos servidores. E pedimos também, nesse documento, que foi uma luta, porque a Secretaria de Fazenda era contra chegar onde chegou, onde nós pedimos R$400 para o cartão alimentação. Essa é uma vitória do conjunto dos servidores. É o ideal? Acredito que não. E a perda nesses 2 anos já é em torno de 15%. Mas a luta nossa é para que o Poder Executivo possa repor uma boa parte e que a gente continue na luta, né? Dialogando com o secretário de Fazenda, que é o Deus Dete, tá certo? Que é o Deus Dete, para que a gente possa melhorar e, se tudo correr bem, esse ano tem que ser melhor, apesar que a pandemia voltou e parece que a sociedade está um pouco inerte. Mas eu acredito que a economia poderá dar um bom salto e termos um caixa suficiente para melhorar essa situação para o conjunto servidor. Eu quero também, senhor presidente, já foi dito, mas é bom reforçar. A chuvarada está aí, além de crescer o mato, em torno de 15, 20 dias, é irreconhecível os locais. Tem também a questão dos buracos da cidade. Porque chove, não tem como trabalhar, tapa buraco, você fica impossibilitado.
Quer dizer, problema para tudo quanto é lado, e esse vereador que fala é muito cobrado, certo? Inclusive, a dona Odete, moradora ali da região do DR, nos cobrou hoje, e com razão, certo? Limpeza em praça. Tem uma empresa contratada que tem que fazer a limpeza. Vamos chegar amanhã junto do Poder Executivo, cobrar o setor competente, para que essa empresa faça as devidas limpezas. Se não fizer, que a prefeitura faça, cumpra o papel dela. Então, dona Odete, amanhã nós estaremos encaminhando, não só da senhora, estou dizendo de uma praça. Tem que contar a quantidade de calçadas sujas, calçadas particulares e públicas. Quer dizer, nós temos que fazer esse debate nessa questão. Lixeiras, um debate que esse vereador também tem travado aqui, e de uma forma que eu estou, não vou dizer que eu vou desanimar, porque, olha, agora nós temos, claro, um morador aqui da estrada do Banespinha, de manhãzinha, de madrugadinha, pegou um catador que entrou dentro da lixeira de alvenaria, jogou tudo para fora e rasgava o saco para tirar o reciclado. Quer dizer que tem mais esse agravante. É uma questão cultural, é endêmico, está ali na sociedade. Até quando vai isso? E aí a prefeitura faz a parte dela, a Shalom faz a parte dela, e aí vão tocando. Então, que a gente possa fazer um trabalho para educar. Eu gostaria, senhor presidente, semana passada, eu convoquei o Poder Executivo no que diz respeito, quando eu vi, dia 27 de janeiro, na quinta-feira, Secretaria Estadual de Agricultura emite nota, na realidade do dia 25, mudança na estrutura da agricultura, o Botucatu perde a CAT. Aí foi aquele tropé. E aí foi para cá, para lá, ligamos para cá, e o Poder Executivo fez a parte dele. Eu tive o cuidado, senhor presidente, de dar uma olhada no decreto. Aí veio, é lógico, o secretário de Agricultura, né, o Tamar Borges, que é o secretário que está já instrumentalizando a sua candidatura à reeleição. Está claro isso, que o decreto é claro. Ele vem dizer aqui, abre aspas, de acordo com o documento da Secretaria de Cultura, publicado em 30 de dezembro, prevê a manutenção das 40 EDRs dos escritórios existentes hoje. Ou seja, nenhuma redução e nem fechamento de EDRs acontecerá, conforme nota. Ocorre, senhor presidente, vereadores. Esse secretário vai ter que sugerir ao senhor governador em exercício, Rodrigo Garcia, que altere o decreto 66.417. Porque é taxativo o decreto, por exemplo, aqui no artigo 12, da estrutura das CATs. Aí tem lá os incisos e alíneas. Inciso 3 da alínea C. Até 15 CATs regionais com até 25 escritórios de desenvolvimento rural. Era 40. Ocorre, senhor presidente, vereadores, que aí é que está a minha preocupação. Aí é que mora o perigo. A instrumentalização da secretaria para fins políticos. Primeiro, vai ter um aumento de aproximadamente 1 milhão por mês. 12 milhões por ano com essa mudança. Porque as pessoas que usavam os cargos aqui eram designados. Era servidor de carreira que estaria ocupando, recebendo um prolabore de R$ 1.500 para cuidar disso. Com essa extinção, vai se nomear um subsecretário e vai criar 15 cargos em comissão lá na Secretaria em São Paulo. Dizem que é em torno de R$ 15 mil. Observem só, e o objetivo disso nada mais é do que instrumentalizar uma secretaria para discutir a questão da reeleição. Então, o senhor prefeito municipal já foi acionado, está dialogando, para que reveja, esse decreto vai ter que ser mudado, porque senão é história para boi dormir. Nós vamos, nada contra Jales, nós vamos ser subordinados a Jales. Todos os veículos dessa região, senhoras e senhores, todos, onde que o diretor regional da CAT, que vai ser em Jales, vai levar para consertar os carros? Hoje é consertado em Botucuranga. Informação científica. Os veículos das CAT, de toda essa região, é recuperado aqui em Botucuranga.
Então a gente começa a ter perda de receita também. Então que o prefeito municipal... Agora, o que eu quero levantar, e dialoguei com por WhatsApp com o deputado Carlão, que ele tem que correr atrás também. Ele é o presidente da Assembleia Legislativa, ele tem condições de, junto com o prefeito Jorge Seba, rever esse absurdo que Itamar Borges, assinado também, claro, pelo Rodrigo Garcia, tá? E colocou essa situação ruim para Votuporanga. Mudando de assunto, senhor presidente, também eu fiz um ofício ao senhor prefeito municipal no dia 28, porque nós temos amigos que estavam ali na UPA, tá? E que tem uma estrutura, assim, razoável, mas não é uma UTI. Nós oficiamos, e num dos incisos, num dos parágrafos, eu solicito ao prefeito municipal que contrate as suas despesas, vagas de UTI, até que o governo de São Paulo se sensibilize e abra vagas para atender a demanda, através do CROSS, que é a regulação. Então, deu resultado. Parabéns, senhor prefeito municipal, ao deputado Carlão também, que ele foi em Jales, né? Abriu em Jales. Então, ele também está solidário, e nós teremos, por esses dias, abertura de 5 vagas. Então, nós queremos agradecer todos os atores envolvidos, certo? Porque Votuporanga é uma micro região. Nós atendemos 17 cidades, senhor presidente. E se acaso nós não tivermos vaga, essas pessoas vão ter que ir para outros lugares. Nós temos vaga em Votuporanga, vai amenizar, porque a situação não está fácil. Portanto, senhor presidente, é bom dizer também que na UPA nós temos 10 leitos com a estrutura mínima necessária. Lá tem respirador, tem monitor, tem bomba de infusão, tem equipe de físico, médico, enfermeiro. Portanto, a UPA, ela tem uma estrutura razoável. Não é uma UTI, mas ela tem condições de dar uma boa atenção para os usuários. Eu quero também parabenizar a Márcia, esposa do Dr. Douglas Gianotti, a Márcia Gianotti, pelo belo evento feito, onde esteve presente Márcio Alvino, deputado federal, que é ligado às APAES e que fez 2 emendas. Toda a estrutura da APAES está com ar-condicionado e também uma sala excepcional que dá melhores condições de atendimento aos 170 atendidos por aquela entidade. Parabenizar a diretoria, todas as pessoas que, de uma forma ou de outra, têm contribuído com a APAE. Em especial, agradecer também o Márcio Alvino pelas emendas feitas para essa instituição. Obrigado, senhor presidente. Tenho dito. Obrigado, vereador Jura. Parabéns pelos seus pronunciamentos. E como próximo vereador inscrito, a nobre vereadora Jezebel. Boa noite, senhor presidente. Peço permissão para usar minha fala de turismo. Boa noite a todos. A todos que se fazem aqui presente, a todos que nos acompanham através da TV Unidade. E, senhor presidente, eu quero aqui só me justificar com a população, porque na última sessão que nós tivemos, 2021, quando essa Casa de Lei ia entrar em recesso, eu disse para a população, usando a tribuna, que a Casa de Lei estaria em recesso, mas essa nobre vereadora estaria aqui, presente, atendendo os nossos munícipes, e eu não pude cumprir. Por quê? Eu estive Covid pela segunda vez. E, mediante a isso, eu tive que cuidar da minha saúde, priorizar a minha saúde. E retornando, saindo da quarentena, na segunda-feira anterior, não tive nem condição de usar a tribuna, estava sentindo ainda debilitado. Por isso eu peço desculpa e quero dizer a todos que as coisas continuam, nosso trabalho continua e estou aqui já a todo vapor à disposição dos nossos munícipes. E se precisar dessa nobre vereadora que vos fala, estarei à disposição de todos. Meu gabinete está à disposição.
E eu quero aqui na oportunidade, eu estive a semana passada junto com o João Vitor visitando a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Ali junto com o Rodrigo Beleza, que nos recepcionou muito bem. Ele nos recebeu muito bem e ali eu aproveitei para conhecer o CTMO, os cursos que ali tem e o trabalho que o Rodrigo Beleza tem desenvolvido ali. Tive que reconhecer o trabalho dele porque ele tinha uma fila, não sei se vocês tinham conhecimento, chegou a passar lá na frente, mas lá fazia fila enorme, porque ali o pátio está ali e as pessoas em busca de emprego, né, de levar currículo, tinha filas ali enormes. Era assim, uma coisa assim, impressionante. Tive que parabenizar o secretário pelo trabalho, porque de imediato ele abriu o quiosque que lá tem, sempre teve, disponibilizou cafezinho, água, acolheu os nossos munícipes e ali estava naquela fila, então acabou com a fila. Tem os funcionários, cada um no seu setor, então é um trabalho muito bacana e eu quero parabenizar o secretário por esse acolhimento que ele teve com os nossos munícipes. Pessoas ali que vão em busca de trabalho e resolver outras coisas, que ali tem outros setores também. E quero dizer para as pessoas também que ali existe um pátio. E todas as empresas, quando precisa de funcionários, envia para lá, pedindo ali. Então, ali pode ser entregue os currículos e lá ver onde ele pode se encaixar nas vagas. Então, o pátio está ali à disposição. Vocês vão ser muito bem recepcionados. Hoje tem um cafezinho para recebê-los. Não precisa ficar na rua, no sol quente, como outrora era. E vai, agora com essa pandemia, foi tirado vários cursos dali. Agora vai estar voltando. Na próxima segunda-feira eu vou trazer os cursos e horários, vou colocar no telão para que todos estejam cientes dos cursos que vão ter gratuito da parceria, tá? Da Secretaria de Governo com o nosso, com o SEBRAE, com o SENAC e tudo mais. Então é uma chance e uma possibilidade para que todos possa estar interagindo e ver qual curso que vai enquadrar para que ele possa estar se profissionalizando. Parabéns, Rodrigo, pelo seu trabalho. Que você continue assim, com os olhos voltados para os nossos munícipes. Isso é de grande importância. E quero aqui também agradecer o Moreno, que tem nos atendido, todas as ligações, que nós temos solicitado, ele tem nos atendido. Muito obrigado, Moreno, pelo seu trabalho e por toda a sua equipe. Quero dizer aqui também, senhor presidente, que hoje está tramitando, sim, um projeto polêmico. Só que eu quero dizer o seguinte, nós não estamos criando cargos, no meu conceito, na realidade, não estamos criando cargos, mas sim, nós estamos regulamentando algo que foi tirado lá atrás, que é de direito. Então, tudo que é de direito pode contar com essa vereadora, porque o que é de direito tem que fazer prevalecer. Ah, mas vai ser cargo de cabide. Nós, vereadores, estamos aqui para legislar. Nós estamos aqui para estar
está averiguando exatamente isso. Então, nós vamos estar atentos. E eu acredito que o prefeito, com o bom senso, ele só está lutando por aquilo que é de direito. Então, está aqui a minha fala e pode contar com o apoio dessa vereadora. Não estou aqui para fazer sensacionalismo. Eu não preciso disso. E não estou preocupada com vai pensar A, B, de A a Z. Não estou preocupada. Estou preocupada em fazer prevalecer o que há de direito. Uma boa noite e que essa sessão seja muito boa e que termine com êxito. Uma boa noite a todos. Obrigado, vereadora. Como próximo vereador inscrito, o nobre vereador Daniel Davi. Dispensa a palavra. Com a dispensa da palavra, o próximo vereador inscrito é o nobre vereador Tiago Gualberto. Eu também dispenso a palavra. Sendo assim, devolvo a palavra ao nosso presidente, Serginho da Farmácia. Nos termos do artigo 90 do Regimento Interno, passamos agora aos senhores vereadores, líderes de partido e líderes de governo. Temos dois vereadores inscritos. Primeiro vereador, Cabo Renato Abdala. Senhor presidente, como líder do Partido Patriota nessa casa, nos últimos dias começou aquela politicagem, né? Tira foto com viatura, estão dando viatura, estão me entregando viatura e pego polícia, abraço polícia. Aquilo que eu falei na última sessão, né? O polícia vira a menina gostosa da escola, todo mundo quer abraçar ela, né? Da política, tá bom? E numa dessas aí, o nosso deputado Carlão Pignatari divulgou lá entrega de tantas viaturas e incluiu junto com aquelas viaturas que o senhor citou aquele dia as duas viaturas do partido MDB destinou para cá através do Itamar Borges. E aí o pessoal começou a questionar: rapaz, mas onde está todas essas viaturas aí? Eu falei, vamos procurar essas viaturas aí. Duas do Carlão, mais duas do Itamar Borges. Vamos descobrir onde que estão essas viaturas. Pasmem. O Carlão tirou foto com as viaturas que o Itamar mandou para cá e bateu no peito e chamou de minha. Falou, né? Então vamos deixar bem claro aqui que as viaturas verde do policiamento ambiental foi o Itamar Borges, seu partido, né? MDB. E que o Carlão teria conseguido as outras. Não são quatro viaturas verdinhas daquelas que parece de volta para o futuro. Na última sessão, questionei e aguardava até aqui uma resposta relacionada a aos 40% que o colega ali falou, o Santiago citou, relacionado ao SS. Recebi a informação de um servidor da OSS de que receberam numa linha de transmissão lá uma mensagem de que vai começar a ser pago os 40%. O pessoal do OSS vai começar a ser pago de acordo com as informações que chegou para mim. Mas vou fazer o preto no branco para a gente poder ter essa informação aí. Até para você ficar menos municiado aí para cobrar no âmbito municipal. Também parabéns pela sua cobrança. Nesses outros 2 minutos agora, presidente,
quero deixar explicado uma situação que ocorreu. Como líder do Partido Patriota, recebi aqui durante a semana o Abraham Weintraub e o irmão dele, Arthur. Fizeram contato, assim como se o Lula fizer contato, se o Bolsonaro fizer contato, qualquer um que solicitar, eu estaria aqui recebendo. São pessoas que querem ter contato com o município para entender o município, para entender uma proposta, para falar de uma proposta. E na ocasião veio aquele grupo Direita Votuporanga. Foi aberta a oportunidade para eles fazerem perguntas. E já de início eu estranhei que não quis fazer a pergunta do lugar. Estava junto com o outro lá, que é da segurança do Carlão Pignatari. Pediu para fazer desse lugar aqui. E na ocasião ele ficou interpelando o ex-ministro por ter curtido uma postagem na rede social, não sei de quem, e virou uma provocação. Então, estou esclarecendo o que aconteceu. Né? A gente já sabe que aqueles assessores do mal lá do Carlão Pignatari soltou umas coisas, vinculando a imagem e tudo mais. Para cada postagem vinculando, denegrindo a minha imagem, vai ser um vídeo do Carlão aqui. Então, na próxima sessão, tem mais um vídeo dos 13 motivos por que não votar no Carlão. Próxima sessão passa aqui novamente para Votuporanga ver, através da TV Unifev, os motivos de não votar no Carlão. Está explicado o que aconteceu. Houve uma provocação e o cara não xingou, não falou palavrão, deixou falando sozinho e saiu. E também não estou aqui para defender ele, porque eu não sou advogado dele. Poderia ser do PT, do PSDB, podia ser até o próprio Carlão aqui. Não acho justo soltar dessa forma aí, equivocada e denegrindo, independente do viés dele ou coisa assim. Está explicado, nós voltamos depois. Obrigado. Quero agradecer também a presença do Edmar da Costa, Renata Ferreira, Luiz Carlos Romira, também o Álvaro Negrini, Jane de Oliveira, meu amigo Colorido, Tadeu Cunha, Karen Felícia, Eurico Costa, Lucas Brunini, também meu amigo, o Pé Marcos Vinícius. Com a palavra, o vereador Jura. Senhores vereadores, senhoras e senhores, como líder do PSP dessa casa, eu gostaria de fazer um debate breve, até quero destacar aqui a presença do amigo, companheiro Beto, que é do PSB também, e demais lideranças do partido, o presidente Casão, presidente do nosso partido. Quero, nesse debate, presidente, como líder do partido, dizer que o PSB, nesse momento, acabou tendo um pouco a joia da coroa. Por quê? A nível nacional, esse debate está acontecendo, né? O PSB tem conversado com o PT, até com a discussão de uma federação de partidos. E a nível de São Paulo também acontece a mesma coisa. Guardadas as proporções, todas as problemáticas de toda a ordem, de todos os partidos, de todas as lideranças, de qualquer partido que seja, nosso sistema político, sistema republicano, pressupõe que nós estamos nesse processo e temos os partidos políticos como instrumento de transição, de avanço democrático. É verdade que nós temos corruptos em todos os setores da sociedade. O aspecto político é diferente. Mas eu quero dizer que o PSB, com certeza, estará no processo da próxima administração federal e estadual. E com certeza, qualquer que seja o governo que assumir a presidência da República ou o governo de São Paulo, terá muitos problemas a serem resolvidos. Porque o governo Bolsonaro vai entregar esse país destroçado. Ele diz por aí que o Lula é corrupto, disse outro dia que fulano ciclano vai ser ministro do Lula,
quer dizer, tentando desviar, deturpar o debate político. Os processos do Lula, os processos do Bolsonaro, os processos de qualquer político, nós temos a justiça para cuidar disso. Portanto, é inadmissível tentar atacar os políticos que já foram lideranças, já foram presidente da República, para tentar se cacifar politicamente. O que eu digo, independente de qualquer coisa, meu partido, estando onde estiver, a nível federal, a nível estadual, até tem dialogado com o governo Jorge Seba nesse sentido. Nós temos que ser, no caso do prefeito, não vou dizer isento, mas o prefeito, qualquer que seja o governador ou o presidente da República, ele tem que dialogar. E esse vereador que fala, junto com as lideranças do partido aqui da cidade, né, nós vamos trabalhar para que as melhorias continuem vindo para Votuporanga. Hoje são as lideranças ligadas ao Bolsonaro que articula a vinda de melhorias. Dizer que em 2003, quando o presidente Lula foi eleito e assumiu, eu não, porque eu perdi a eleição para o Carlão em 2000. Em 2003, quando o Lula foi eleito presidente da República, eu levei o prefeito Carlão em Brasília, em audiência com o ministro Aloysio Mercadante. Daquele tempo para cá, o Votuporanga ganhou muito. A exigência do governo do PT e o Carlão era do PSDB foi clara. Prefeito, o senhor tem que cumprir todos os requisitos legais. Todas as certidões têm que estar em dia. Se estiver em dia, o governo federal vai liberar os recursos. E liberou. As principais obras de Votuporanga são obras do governo Lula, do governo Dilma. Portanto, senhores vereadores, o debate político está colocado, tem que ter eleição, a não ser que mude o regime, não é isso? Tem uma discussão até a questão de um sistema semipresidencialista, mas hoje o que diz a lei é o sistema presidencialista, republicano. Teremos eleição esse ano, e o debate está colocado e a população vai fazer opção. Se acaso o ex-presidente Lula for candidato, eu voto para o presidente Lula para que a gente possa voltar a ter as melhorias necessárias para Votuporanga. E a nível estadual, se o ex-governador Márcio França for candidato a governador, terá meu apoio. É claro que existe a possibilidade da federação de partidos, e aí com certeza nós teremos uma outra situação para ser discutida. Entendi. Tá certo. Passaremos agora então para a ordem do dia. Projeto de Lei 6 de 2022. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei 6 de 2022 e dos pareceres das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Processo geral, número 7 de 2022. Autoria Poder Executivo. Projeto de lei número 6, 2022, deixa eu me recompor aqui, autoriza o Poder Executivo a celebrar termo de ajuste de serviços com o Departamento de Águas, Energia e Energia Elétrica da AEE. Comissão de Justiça e Redação, projeto de lei número 6, 2022, relator Renato de Souza Oliveira, parecer número 1, senhor presidente. O presente projeto de lei atende aos princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, porém, a pedido do próprio autor, é necessário corrigir erros materiais existentes no texto do projeto, nos termos do anexo 1º deste parecer. É o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. A Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator, durante o benefício da senhora presidente, Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto de Lei número 6, 2022. Relator, Jurandir Benedito da Silva. Parecer número 2. Senhor Presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa. É o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022. Jurandir Benedito da Silva, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Daniel Davi, Presidente. Valdecir Gomes Lio, Vice-Presidente.
Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Projeto de Lei número 6/2022. Relator Newton César Santiago, parecer número 3. Senhor Presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Newton César Santiago, relator. A Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Leonardo da Silva Brigagão, presidente. Carlos Alberto de Assis, vice-presidente. Senhor Presidente, lido os pareceres, devolvo a palavra. Está em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Encerrado a está em votação. Os que foram votados por meios que estão, os demais manifestem. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Encerrado a está em votação. Os que foram votados por meios que estão, os demais manifestem. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Encerrado a está em votação. Os que foram votados por meios que estão, os demais manifestem. Está aprovado. Está em discussão única, projeto de lei 6 de 2022, com a palavra o novo vereador Jura. Obrigado, senhor presidente. Quero iniciar o debate do projeto, informando que é de extrema importância o referido, porque a nossa empresa ela é de 1976, década de 70. Em função da falta de planejamento no seu entorno, ocorreu o assoreamento. Essa represa ainda é responsável por mais de 20% do abastecimento de água da nossa cidade. Dizer também que, através de uma participação dos ex-vereadores que estavam na época, nós conseguimos recuperar, preservar, fazer a recomposição da mata ciliar de todas as nascentes da microbacia do Marinheiro. Portanto, nós temos água suficiente. O problema é o armazenamento. Esse projeto de lei, já debatemos aqui, acho que é importante informar a sociedade, ele viabiliza uma parceria com o DAE para que, através de dragas, a gente possa fazer o desassoreamento daquela represa municipal. E, com certeza, em função dessas alterações climáticas, com essa variação de chuva nesse país, nós temos que nos preservar para o futuro. Nós sabemos que desmatamento tem contribuído muito para a diminuição e essa bagunça na questão da chuva desse país. Observamos o Rio Grande do Sul. Nós estamos tendo perdas sérias da agricultura em função da seca. Em compensação, no meio do Brasil, onde não chovia, ele chove e está tendo até morte de pessoas. Então, senhor presidente, nós apoiamos o projeto em função dessa iniciativa, dessa parceria. A prefeitura vai ter, através do termo de ajuste de serviço anexo, inclusive no projeto de lei, ela tem a sua contrapartida, não é financeira, mas ela tem vários itens que ela tem que se comprometer a cumprir, prazo e assim por diante, mas certeza que com a aprovação do projeto, nós poderemos iniciar em breve essa iniciativa histórica, né? Todos os governos disseram isso, mas estamos concluindo essa gestão dessa Câmara Municipal também do prefeito municipal Jorge Silva. Continua a discussão única, projeto de lei 6 de 2022. A palavra ao vereador Tiago Alberto. Foi discutido no dia dessa. Esse projeto passou nas comissões. O que seria feito com esse material? Então é importante deixar claro que a Saeb disse que esse material não pode ser vendido. Se pudesse ser, ia ser muito bom para o município. Então, a gente precisa saber para onde esse material vai para que ele seja usado da maneira correta. Continua a discussão única, projeto de lei 6/2022. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado, projeto de lei 6/2022, por unanimidade. Declaração de voto, presidente. Declaração de voto, não, vereador Jura. Mas é mais para contribuir com o debate, vereador Tiago. Oportuna lembrança, vereador. Até porque, do jeito que está colocado, nós vamos depositar todo esse material que será retirado no aterro sanitário. Certo? Então, o presidente dessa casa, o Serginho, levantou a possibilidade, inclusive não está descartada, né, de uma forma de que esse material, essa areia, essa terra que está lá depositada, que será retirada, e são mais de 8 mil caminhões que sairão de lá, por exemplo, que a gente possa doir para o aterro sanitário, né, vereador Tiago? Que seja utilizado. Aí é uma outra questão, mas eu acho que pegar todo aquele material e jogar no aterro sanitário
mas é importante a ficar atento e ajudar a dar um destino melhor para esse material. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de agressão de voto, não, vereador Sueli. A gente não pode esquecer que esse material ele é da União, não pertencente ao município. Isso também foi muito bem destacado pelo pessoal dessa área ambiental. Declaração de voto, vereador Thiago. Isso, e é isso que é interessante saber. Fácil de sumir. Importante a gente dar o destino correto que seja melhor para o município. Investir, usar esse material, no meu ver, seria o melhor para o município. Olha, quantos caminhões de areia a gente pode usar aí? Tem que comprar. Mas, segundo a Saev, esse material é da União e não pode ser usado a menos que tenha alguns trâmites. Então, que esses trâmites sejam feitos para que a gente possa usar. Senão, enterrar esse material aí, infelizmente. Projeto de Lei 8 de 2022. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei 8 de 2022 dos pareceres das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento. Processo geral número 11 de 2022, autoria Poder Executivo. Projeto de lei número 8 de 2022 dispõe sobre a alteração das leis número 6.698, de 14 de dezembro de 2021 e número 6.799. de 14 de dezembro de 2021 e abertura de crédito adicional especial no valor de 190 mil. Comissão de Justiça e Redação, Projeto de Lei número 8, 2022, relator Renato de Souza Oliveira, parecer número 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende os princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. A Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Durante Benedito da Silva, presidente, Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento, Projeto de Lei número 8, 2022, relator Jurandir Benedito da Silva, parecer número 2. Senhor Presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Jurandir Benedito da Silva, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Daniel Davi, presidente, Valdeci Gomes Nil, vice-presidente. Senhor Presidente, lido os pareceres, devolvo a palavra. Está em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram votados sobre a discussão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser a Comissão de Finanças e Orçamento. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram votados sobre a discussão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão única para a Lei 8 de 2022. Com a palavra, o vereador Jura. Senhor Presidente, senhores vereadores, é oportuno também informar que esse projeto de lei autoriza recurso de crédito para a construção de 3 academias ao ar livre. É um pleito dessa Câmara, é uma luta. Nós, é lógico, nós pedimos muito mais que isso. Mas o governo municipal, através de parceria, conseguiu viabilizar 3 arenas. Uma lá na Praça do Sul B, uma lá em cima, assim, na Praça Vereador Curto, e também aqui na Praça Frei Arnaldo, nas proximidades da Ciafé. E R$ 80 mil, presidente, que acho que é importante também dizer, do 7º Distrito, lá de Timosen, que é o local onde vai abrigar várias empresas, carece de recursos também para a conclusão das obras. Portanto, com a aprovação desse projeto, Timosen vai ser beneficiado com 2 itens e outras 2 academias para outros partes. Portanto, é importante a aprovação do projeto de lei. Continua a discussão única, Brasil, Lei 8 de 2022. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram aprovados pela discussão, os demais se manifestem. Está aprovado a lei 8 de 2022 por unanimidade. Projeto de lei 9 de 2022. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei 9 de 2022 dos pareceres das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Processo geral número 13, 2022, autoria Poder Executivo. Projeto de lei número 9, 2022, autoriza o Poder Executivo a transferir recursos financeiros próprios através do termo de colaboração e o fomento à entidade sem fins lucrativos, Associação Cultural Zequinha de Abreu, de Votuporanga, nos termos da Lei Federal número 13.019, de 31 de julho de 2014, e da Lei Federal número 4.320, de 17 de março de 1964, no exercício de 2022. Comissão de Justiça e Redação. Projeto de Lei número 9, 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. Parecer número 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende os princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, ao parecer.
Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Júnior de Benedita, senhor presidente. Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento, projeto de lei número 9/2022, relator Júnior de Benedita da Silva, parecer número 2. Senhor presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Jurandir da Silva, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Daniel Davi, presidente, Valdeci Gomes Lima, vice-presidente. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas, projeto de lei número 9/2022, relator Milton César Santiago, parecer número 3. Senhor presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Milton César Santiago, relator. A Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Leonardo da Silva Brigadão, presidente. Carlos Alberto de Assis, vice-presidente. Presidente, lhe pareceres, devolvo a palavra. Está em discussão para gerar a Comissão de Justiça e Redação? Encerrado. A discussão está em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser da Comissão de Finanças e Orçamento? Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram orados por mês como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas? Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram orados por mês como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão única, projeto de lei 9/2022, com a palavra ao vereador Jura. Obrigado, senhor presidente. Eu acho que esse debate vai ser interessante até para explicitar algumas situações. Hoje, a Associação Cultural Zequinha de Abreu de Votuporanga, presidida pelo Gil, que está aqui com a gente, certo? Preside. Determinação, essa ONG, tá? Está aqui também vários músicos. Mas é importante, presidente, fazer algumas considerações, tornar público, para ficar gravado lá nessa casa, alguns pontos. Primeiro, essa associação é composta por 31 músicos. Dizer também que a aprovação desse projeto, no último dia, na última sessão do mês, ela também, de uma certa forma, dá uma certa celeridade para a remuneração dos músicos. Porque em tempos anteriores, tinha interstício de meses, dois meses, três meses, de uma certa forma prejudicava a remuneração dos músicos. Mas é bom dizer também, senhores, estão com o mesmo de lei na ordem de R$ 478.332. Mas é bom dizer, senhores, que depois de tirar o INSS, 20%, o escritório de contabilidade, e mais um tanto de INSS que é pago pelos músicos, pasmem, senhores, a média, é lógico, é bom dizer também, que os músicos não vivem com esse salário. Eles são músicos que são abnegados, são pessoas que vivem essa corporação a maioria há muito tempo, décadas. Eles amam o que fazem, e é bom dizer também, são proprietários dos instrumentos. Se eu não me engano, com exceção da bateria ou de um outro instrumento, todos os instrumentos são próprios dos músicos. Dizer até que o professor Tiago fez parte dessa corporação em tempos idos. Líquido per capita por músico, R$ 735. Não merecendo ter mais estruturas públicas, instrumentos públicos, que no próximo orçamento a gente possa intervir junto com o Executivo para melhorar. É inconcebível ter uma média para uma pessoa que dedica da forma que dedica. Então, senhor presidente, eu acho isso fundamental. O projeto, é claro, vai ser aprovado, certo? Mas a Câmara Municipal, em conjunto dela, abre o debate para com a diretoria da associação. Certo? Então, a gente começa a partir de agora dialogar, certo? Eu acredito que não dá. Eu acho que o músico tem que ganhar no mínimo, um salário mínimo. No mínimo. Certo, até poder a gente poder cobrar um pouco mais, não é isso? Mas R$ 735 de média, senhor presidente, é irrisório. Então, que a gente possa sensibilizar o governo, tá certo?
e melhorar esse debate e que no próximo ano a gente possa, de uma forma escalonada, melhorar, tá certo, a contribuição do Poder Executivo Municipal para com a Associação Cultural Zequinha de Abreu. Eu digo. Continua a discussão única, projeto de lei 9 de 2022. Encerrado, a discussão está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado o projeto de lei 9 de 2022 por unanimidade. Projeto de lei 10 de 2022. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei 10 de 2022 dos pareceres das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento. Processo geral número 12, 2022, autoria Poder Executivo, projeto de lei número 10, 2022, dispõe sobre autorização ao Poder Executivo para celebrar convênio com o Governo do Estado de São Paulo por intermédio do DER, São José do Rio Preto. Comissão de Justiça e Redação, projeto de lei número 10, 2022, relator Renato de Souza Oliveira, parecer número 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende os princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. A Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Jurandir Benedito da Silva, presidente. Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento, projeto de lei número 10, 2022, relator Jurandir Benedito da Silva, parecer número 2. Senhor presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade, pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Jurandir Benedito da Silva, relator. Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Daniel Davi, presidente. Valdeci Gomes Lio, vice-presidente. Senhor presidente, lido os pareceres, devo a palavra. Está em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão única, projeto de lei 10 de 2022, com a palavra o vereador Jura. Senhor presidente, o projeto ele trata de uma autorização. O DR, DR 9, Rio Preto, com a aprovação desse projeto, vai fazer a reforma da piscinal da 27, Adriano Pedro Assa. 18,9 quilômetros. Eu até dialogar com o vereador Renato, tem alguns pontos que está em perfeito estado, mas ele informa que tem alguns pontos que está necessitando de reparo. Então, o que está no pacote, né, que é uma ação também do governo do deputado Carlão, que acaba sendo importante, e aí nós teremos um recap de toda a extensão daquela distância. Então, é de extrema importância a aprovação dessa autorização da Prefeitura para que o DR possa executar esse serviço. Continua a discussão única para a lei 10 de 2022. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais manifestem. Está aprovado para a lei 10 de 2022 por unanimidade. Projeto de lei complementar número 21 de 2021. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei complementar número 21 de 2021 e dos pareceres das comissões e da emenda apresentada. Comissão de Justiça e Redação, Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas, emenda modificada de autoria do vereador Tiago Galberto. Processo geral número 817-2021, autoria Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar nº 21-2021 institui o Plano Diretor de Turismo de Votuporanga. Comissão de Justiça e Redação, Processo nº 217-2021, Projeto de Lei Complementar nº 21-2021. Relator Renato de Souza Oliveira, parecer nº 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende aos princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, é o parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. A Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Jurandir Benedito da Silva, presidente. Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Processo número 217-2021. Projeto de Lei Complementar número 21-2021. Relator Newton César Santiago, parecer número 2. Senhor presidente,
O presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa ao parecer. Sala das Comissões, 26 de janeiro de 2022, Newton César Santiago, relator. A Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Leonardo da Silva Brigagão, presidente. Carlos Alberto de Assis, vice-presidente. Emenda modificativa número 1, projeto de lei complementar número 21/2021. Fica alterado o inciso 2º do parágrafo 2º do artigo 8º nos seguintes termos, onde se lê: organizar o calendário anual de eventos de interesse turístico, estimulando e apoiando o resgate das tradições, a produção artesanal local e a realização de feiras, festas populares, exposições, congressos, simpósios, festivais, apresentações artísticas e outros eventos que possam atrair pessoas de outras localidades para o município. Leia-se: organizar o calendário anual de eventos de interesse turístico, estimulando e apoiando o resgate das tradições, da cultura religiosa, a produção artesanal local e a realização de feiras, festas populares, exposições, congressos, simpósios, festivais, apresentações artísticas e outros eventos que possam atrair pessoas de outras localidades para o município. Câmara de Votuporanga, 26 de janeiro de 2022. Tiago Alberto Pereira. Está em discussão para ser a Comissão de Justiça e Redação. Encerrado, são, está em votação. Os que foram lavrados pelo menos como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser a Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Encerrado, são, está em votação. Os que foram lavrados pelo menos como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão a emenda modificativa de autoria do novo vereador Tiago Galberto. Com a palavra, autor da emenda. Modificação singela e simples, colocando também em pauta a cultura religiosa na cidade, que é muito forte. Não a cultura religiosa de tal denominação, de uma ou outra denominação, mas a cultura religiosa geral. Nós temos aqui religiões de matriz africanas, religiões cristãs, espíritas, de várias formas. E dentro dessas religiões existe a expressão artística. Então, incentivar a expressão artística como forma de turismo é importante. Não como a manifestação do culto religioso, não, mas da expressão da arte religiosa. Então, essa foi a proposta da emenda. Obrigado, vereador. Está em discussão a emenda modificativa número 1 de autoria do vereador Tiago Alberto. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permanecem como estão, os demais se manifestam. Está aprovado. Está em discussão única o projeto de lei complementar 21 de 2021. Com a palavra, o vereador Jura. Senhor presidente, é bom informar também, para chegar aqui no debate desse plano diretor, é bom dizer da participação do Conselho Municipal do Turismo, né, que inclusive essa Câmara foi um passo de debate, onde nós debatemos turismo rural, turismo de negócio, tentando colocar a Votuporanga no patamar que é o patamar dela, certo? Mas eu destaco aqui na pessoa de várias pessoas, eu cito o nome do Edinho, que faz parte desse conselho, foi um grande articulador também, junto com a sua equipe, da elaboração do plano diretor. Portanto, a Câmara Municipal, nesse momento, é instrumento, né, no sentido que ele possa, junto com essas instituições, elencar a expansão do turismo na cidade, turismo de negócio. Nós temos convicção, com a aprovação do plano diretor, teremos condições, inclusive, de viabilizar o fundo de recursos que a gente possa viabilizar o turismo na cidade. Continua a discussão única, projeto de lei complementar 21 de 2021. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram favoráveis por essa questão, os demais se manifestem. Está aprovado o projeto de lei complementar 21 de 2021 por unanimidade. Por se tratar de projetos com a mesma matéria, solicito ao plenário a votação em bloco dos projetos de lei 11, 12 e 13 de 2022. Aprovado. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do projeto de lei 11 de 2022 e dos pareceres, sendo considerados também lidos os projetos de lei 12 e 13 de 2022 e seus pareceres. Comissão de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento, parecer das comissões de obras, serviços públicos e atividades privadas.
Processo Geral número 14/2022, autoria Poder Executivo. Projeto de Lei número 11/2022, autoriza o Poder Executivo a celebrar termo de fomento com a Fundação Rio 12 de Barretos no exercício de 2022. Comissão de Justiça e Redação, processo número 14/2022, projeto de Lei número 11/2022, Renato de Souza Oliveira, relator. Parecer número 1. Senhor Presidente, o presente projeto de lei atende aos princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria, ao parecer. Sala das Comissões, 31 de janeiro de 2022, Renato de Souza Oliveira, relator. Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Jurante Benedita, senhor Presidente. Daniel Davi, Vice-Presidente. Comissão de Finanças e Orçamento, processo número 14/2022, projeto de lei número 11/2022, relator Jurandir Benedito da Silva, parecer número 2. Senhor Presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, ao parecer. Sala das Comissões, 31 de janeiro de 2022, Jurandir Benedito da Silva, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Daniel Davi, Presidente, Valdecir Gomes Lima, Vice-Presidente. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas, processo número 14/2022, projeto de lei número 11/2022, relator Newton César Santiago, parecer número 3. Senhor Presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade, pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa, é o parecer. Sala das Comissões, 31 de janeiro de 2022, Newton César Santiago, relator. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Leonardo da Silva Brigadão, Presidente. Carlos Alberto de Assis, Vice-Presidente. Presidente, lindos pareceres, devo a palavra. Está em discussão para ser a Comissão de Justiça e Redação. Encerrar a discussão, está em votação. Os que for valorar sobre a discussão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser a Comissão de Finanças e Orçamento. Encerrar a discussão, está em votação. Os que for valorar sobre a discussão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão para ser a Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Encerrado. Então está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão única os projetos de lei 11, 12, 13 de 2022, com a palavra ao vereador Jura. Senhor Presidente, é oportuno informar também que o projeto de lei 11, ele trata do repasse de R$ 75,00 para a Fundação Pio 12, para o câncer. Tem uma importância. Que, inclusive, na justificativa está claro, né? Esse recurso sai do Fundo Social de Solidariedade, na pessoa da primeira-dama Rose, para o funcionamento, né, e o atendimento do paciente de Botuporanga naquela instituição. A Lei 12, senhor presidente, repassa recurso para entidades que cuidam de pessoas. No caso, a Sante Alcoólica, a Fundação Francisco de Assis e a Comunidade de Operação Nova Vida. São, né, então, entidades que fazem um trabalho excepcional, atendendo pessoas, né, cada uma no seu perfil, que é, no caso, a Sante Alcoólica vai receber R$ 17.800, a Fundação Francisco de Assis R$ 17.808 e a Comunidade de Operação Nova Vida R$ 106.848. Portanto, de aprovação é tranquilo. E esse outro projeto já são entidades que com criança e adolescente. Terão 5 instituições que serão beneficiadas: Associação Beneficente Ponte Viva, Associação Beneficente Irmã Elvira, Sociedade Beneficente Irmão Mariano, Dias de Poranga, Associação Fraterna da União dos Pais Amigos das Crianças Excepcionais, que é o Recanto de Amarlene, presidido pela amiga Malu, e também a Associação dos Pais e Amigos do Excepcionário de Botuporanga, APAI. Então, recurso que chega em momento oportuno, em função da penúria, e passa às entidades, porque aquela arrecadação é real. Portanto, nós apoiamos a aprovação dos três projetos. Continua a discussão única aos projetos de lei 11, 12 e 13 de 2022. Encerrada a discussão, está em votação. Os que foram votados permaneçam como estão, os demais se manifestem. Estão aprovados o projeto de lei 11, 12 e 13 de 2022 por unanimidade. Temos como último projeto a ser votado na noite de hoje. Acabou de chegar a essa presidência um pedido de vista de autoria do novo vereador Cabo Renato Abdala.
Eu vou colocar em votação o pedido de vista, pela qual peço ao primeiro secretário que faça a leitura, que era para o prazo de mais 7 dias. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Votuporanga, Estado de São Paulo. Cumprimentando-o cordialmente, venho muito respeitosamente à presença de Vossa Excelência nos termos do artigo 180, Resolução número 5, de 8 de agosto de 2019, Regimento Interno, requerer vista do projeto de lei complementar número 12 de 2022 pelo prazo de 7 dias. Sem mais, registro votos da mais elevada estima e consideração. Câmara Municipal de Votuporanga, 31 de janeiro de 2022. Cabo Renato Abdala, vereador. Presidente, o motivo da vista em relação ao substitutivo que foi apresentado com 400 páginas para análise, e entendo eu que uma semana para análise vai ficar coisas batidas, vai ter apontamentos. Mesmo sabendo que eu sou voto vencido, eu faço a minha parte aqui na colaboração de que nenhuma lei saia daqui com margem de dúvida ou com termos ocultos. Apresente proposta de vista por 7 dias e não por mais tempo que isso, porque a intenção não é tumultuar, a intenção é sanar dúvidas. Obrigado. Com a palavra o vereador Jura. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de encaminhar a votação pela rejeição da pedido por vários motivos. Acho que o mais importante, senhor presidente, é em relação à questão dos pareceres anexos ao processo que está tramitando o Renato Abdala disse que respeito, né, o posicionamento político dele em relação à questão da falta de clareza de informação. Eu informo ao vereador, né, que as leis citadas, né, estão nos anexos do referido projeto. Nós temos aqui, eu, vereador Daniel, tivemos o cuidado de pedir parecer que tem, né, está no processo desde a declaração do projeto, parecer da PGM, né, da Procuradoria Geral do Município, que trata da questão específica. E o parecer da PGM é pela constitucionalidade do projeto. Mas eu e o vereador Daniel, membro da Comissão de Redação, nós antecipamos e na sexta-feira passada nós solicitamos pareceres das empresas que prestam assessoria para a nossa Casa de Leis. A SGP, que é a Soluções de Gestão Pública, e a Governete, a Revista de Legislador Público. E, guardadas as proporções, todas as três, é lógico, o parecer da PGM é sucinto. Nós temos disponível no processo os dois pareceres que citam o embasamento legal pela constitucionalidade. Quer dizer, o pedido de vista e aprovado, nós estaremos entendendo que esses pareceres aqui são inócuos ou são, não deveriam estar anexos ao processo. Portanto, baseado nesses três pareceres, eu entendo que o projeto deve prosperar, deve seguir a tramitação. Portanto, o pedido do vereador Abdala deve ser rejeitado. Então, sendo assim, eu coloco em votação o pedido de vista do vereador Renato Abdala. Aqueles que foram favorável ao pedido de vista, permaneça como estão. Os que for contrário, se manifestem. Pedido de vista do novo vereador foi reprovado por unanimidade, com exceção ao autor. Projeto de Lei Complementar número 2 de 2022. Solicitamos ao primeiro secretário a leitura do Projeto de Lei Complementar número 2 de 2022 e dos pareceres das comissões de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Obras, Serviço Público e Atividades Privadas. Processo Geral número 9 de 2022, Autoria Poder Executivo. Projeto de Lei Complementar número 2 de 2022. Dispõe sobre a reestruturação dos órgãos e cargos da administração pública, municipal e da outras providências.
Comissão de Justiça e Redação, processo número 9/2022, projeto de lei complementar número 2/2022, relator Renato de Souza Oliveira, parecer número 1. Senhor presidente, o presente projeto de lei atende aos princípios legais, constitucionais e jurídicos que embasam a matéria. É o parecer conforme votos favoráveis do vereador Jurandir Benedito da Silva, presidente, Daniel Davi, vice-presidente. Fica registrado o voto contrário do vereador Renato de Souza Oliveira, sala das comissões, 26 de janeiro de 2022. Renato de Souza Oliveira, relator, não assinou. A Comissão de Justiça e Redação aprova e recomenda o parecer do senhor relator Jurandir Benedito da Silva, presidente, Daniel Davi, vice-presidente. A relatoria desse parecer foi assinado, então, pelo presidente e pelo vice-presidente, sendo que o novo vereador Renato de Souza Oliveira retirou a assinatura como relator. Jurandir Benedito da Silva, presidente, Daniel Davi, vice-presidente. Comissão de Finanças e Orçamento, processo número 9/2022, projeto de lei complementar número 2/2022, relator Jurandir Benedito da Silva, parecer número 2. Senhor presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa é o parecer. Sala das comissões, 26 de janeiro de 2022, Jurandir Benedito da Silva, relator. A Comissão de Finanças e Orçamento aprova e recomenda o parecer do senhor relator, Daniel Davi, presidente, Valdecir Gomes Nil, vice-presidente. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Processo número 9/2022, projeto de lei complementar número 2/2022, relator Newton César Santiago, parecer número 3. Senhor presidente, o presente projeto de lei é de grande interesse da nossa comunidade pelas razões expostas no projeto e na sua justificativa é o parecer. Sala das comissões, 26 de janeiro de 2022, Newton César Santiago, relator. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas aprova e recomenda o parecer do senhor relator. Leonardo da Silva Brigadão, presidente. Carlos Alberto de Assis, vice-presidente. Presidente, lido os pareceres, devolvo a palavra. Está em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão o parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos e Atividades Privadas. Encerrado a discussão, está em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os demais se manifestem. Está aprovado. Está em discussão única. Projeto de Lei Complementar número 2 de 2022. Com a palavra o vereador Renato Abdala. Senhor presidente, o meu voto é contrário ao projeto para o cabidão. Cabidão. Não os coitados que já estão há muito tempo cumprindo a função de confiança e recebendo normalmente, não recebendo de acordo com que seria a sua função. Meu voto é contra o cabidão. É lógico que o executivo segue a mesma linha do executivo estadual, né? É agradar uma minoria para poder controlar a maioria. Isso aí é uma estratégia do PSDB executivo. Isso é uma estratégia que já é aplicada no governo do estado. Com a polícia, com o professor, um monte de coisa. Tanto é que no município segue a mesma linha. Quando eu falo que eu voto contra e até quem está aqui por interesse da função de confiança não percebeu a pegadinha. É um golpe. Amanhã, hoje eles vão dormir e vão pensar no que eu estou falando e vão descobrir o golpe que eles estão caindo. Tá? Sabe por que tem um golpe? Porque isso aí não incorpora mais. Isso não incorpora mais. É temporário. É temporário. Ao passo que se o orçamento não fosse colocado para o cabidão, o reajuste, seria possível um reajuste que é aquilo que eu já apresentei de indicação, que é da inflação de 2020, a inflação de 2021,
e os 2%, que é o adicional 1% cada ano. Seria possível, porque a gente aprovou aqui o orçamento no final do ano, para 2022, de 19,50% para gastar com a folha de pagamento. E eles não vão ter isso. Então eles caíram na pegadinha do executivo, igual o Estado faz, caiu na pegadinha do executivo municipal. E não tem como ser diferente. Pode vir qualquer discurso, eu mostro em números que caíram na pegadinha. Meu voto é não. Com a palavra o vereador Jura. Obrigado, senhor presidente. Para contribuir com o debate, eu acho que o debate é salutário, importante, inclusive, o senador Renato tem contribuído em muito. Conjunto dos vereadores, cada um pensa de um jeito. O vereador Renato, especificamente, tem feito um trabalho que acaba contribuindo para o debate em todos os aspectos, em toda a ordem na Casa Legislativa. E de a reunião das comissões, né? Acho que tem feito um trabalho muito importante. Especificamente com relação ao projeto que vem complementar com esse tramite nesse momento, é verdade que todos temos ciência que a partir de 2019, quem tinha tempo de ocupação em cargo designado, incorporou proporcionalmente. Né? Em situações que, de injustiça, mas em função da lei, aconteceu. Uns incluíram os 10 décimos alvos, outros não. Portanto, esses servidores que aqui estão e os demais que serão nomeados, serão designados em cargo e comissão, têm ciência da não incorporação. É bom dizer também que uma boa parte deles tem parte incorporada. Dizer da tranquilidade de votar o projeto de lei, e concordo, já disse lá, minutos atrás, dialoguei com o Poder Executivo e aberto esse debate, sou vice-líder desse governo nessa casa, mas não me furto ao debate também, de ter um debate onde a gente possa melhorar para o conjunto dos servidores. Os que aqui estão aqui por interesse, é verdade, mas também exercem funções de responsabilidade e uma boa parte exerce sua função hoje sem a remuneração necessária, e é verdade isso também, mas a Câmara Municipal não pode deixar de lutar pelo conjunto dos servidores, porque são os servidores que fazem a execução de todo tipo de serviço dentro da cidade. Dizer, da tranquilidade, eu quero reforçar aqui, senhor presidente, senhor vereadores, com relação à questão dos pareceres. Inclusive, um dos pareceres é taxativo no que diz respeito questão dos cargos, essencialmente de comissão, e que o nomeado deverá ter competência para a execução de tal cargo. Dizer que todos os três pareceres dão tranquilidade jurídica, tem que dar essa tranquilidade jurídica ao conjunto dos vereadores, para que a gente possa aprovar. Porque a vida segue, a luta dessa Câmara Municipal, que não se furtará no que diz respeito à luta para o conjunto dos servidores. Mas nós estamos discutindo especificamente uma situação criada por uma ADIM proposta pelo Ministério Público, tá certo? E que extinguiu cargos em centenas de prefeituras. Isso aí desagou onde nós estamos agora tentando dar uma arranjada nessa situação. Eu entendo a importância da aprovação do projeto, o que eu disse, e baseado também em tranquilidade nos pareceres que nós temos anexado ao processo. Dizer de que, eventualmente, as pessoas que não concordem, no caso, o próprio Pedro Renato, o seu agrupamento político, tem toda a liberdade de fazer um questionamento legal, inclusive. Eu acho que é salutar esse debate. Faz parte do processo democrático. Mas eu entendo que, nesse momento, é oportuno aprovar o projeto, para que a gente possa dar sequência continuar na luta em defesa dos servidores da Prefeitura da cidade de Porto Alegre. Continua a discussão única, projeto de lei complementar 2 de 2022. Encerradução, está em votação. Os que foram favoráveis permaneçam como estão, os demais se manifestem.
Projeto de lei aprovado com o voto contrário no vereador Renato Abidala. Declaração de voto no vereador Renato Abidala. Senhor presidente, como dito aí, só para ficar registrado aqui nessa casa, o pedido de vista não era para questionar a constitucionalidade, até porque o que barrou esse projeto no ano passado não foi vereador, foi a lei 173. Né? O ano passado que barrou a aprovação desse projeto foi a lei 173. E na ocasião nós questionávamos que fossem alterado algumas questões na lei que daria para ser aprovado no ano passado. Repito, se for lá na lei 173 olhar o artigo 9º, o Bolsonaro, lá no mês 8, aproximadamente, ou mês 7, salvo engano, no acordo dele lá com o pessoal do Centrão, ele alterou a lei. Eu falei pro jurídico da prefeitura aqui, para eles lerem o artigo direito lá que dava. Mas na ocasião, até tenho salvo arquivo pessoal, daquela reunião informal, de que aparentava de que, de fato, o executivo não tinha interesse, né? Naquele presente ano, a gente sabe o orçamento, sabe um monte de questão, ter que correr atrás de hospital de campanha e tudo mais. Isso aí é questão dele se defender. O pedido de vista foi relacionado a esclarecimentos de pontos duvidosos e não para questionar a questão da constitucionalidade. Mas que fique salvo de que muitos estão caindo na pegadinha, né? Pegadinha essa que não teve nem Rubinéia, nem Cosmorama, com orçamento bem menor, que já anunciaram lá 17,5% e 18%, respectivamente. Eu vou mostrar para eles a pegadinha daqui uns dias, para que chegar aqui o valor que eles vão ter de reajuste, que não vai ser nem a inflação acumulada dos 2 anos, mas os 2% de adicional. Não havendo mais matéria sujeita à deliberação do plenário, da ordem do dia, passo para a explicação pessoal, não temos nenhum vereador inscrito. Então, sendo assim, agradecemos a presença de todos aqueles que acompanharam a nossa transmissão pela TV Unifev, pelas redes sociais. A todos uma excelente noite, contem sempre com a Câmara Municipal de Votuporanga e, não havendo mais assunto a serem tratados, declaro encerrado a presente sessão. Você acompanhou pela TV Unifev de Votuporanga e pela V1 Produtora a transmissão da segunda sessão ordinária do ano de 2022. A todos uma excelente noite e até a próxima.